Só que se você quiser que eu comece, eu começo. Onde você vai deixar essa xícara? A xícara? Deixa aqui mesmo. Deixa lá onde que a gente vai fazer, né? É. Vai ficar bem aí? Vou! Ih, eu sento no chão de boa. Então, que eu mexo no meu? Eu queria que você mexesse nas plantas e eu Mas vou primeiro eu posso te cumprimentar? Pode. Na filmagem? Claro. Ô Chico, posso? Ué, pode? Ô Chico, seja bem-vindo. Eu sou a Ielorixá de Bolá Oxunifemi, da cultura iorubá tradicional. Você sempre será bem-vindo aqui no templo. E espero que as pessoas entendam mais sobre todas as nossas, que o nosso país é um país laico. Então nós temos diversas religiões, diversos pensamentos. E nós temos que se unir e não separar os pensamentos. Deus é um só. E nós também temos o pensamento muito ligado em Deus. E nós gostamos de mostrar para desmistificar a nossa cultura, que não é uma cultura como o povo pensa, o diabo, o satanás, que nós mexemos com isso, não. A nossa cultura tradicional iorubá, ela justamente é ao contrário. Ela quer o nosso bem-estar, o nosso físico, mental, psíquico. Ela quer isso, que nós mudamos esse pensamento radical daquilo que possa ser para o outro errado, mas que não, é o respeito. É o respeito do direito de ir e vir de cada um. Então, gente, o Chico está fazendo um trabalho maravilhoso, trazendo para todas as pessoas do canal dele, divulgando tudo aquilo que é bom, como mexer com a natureza, como saber fazer um sabão, como saber construir uma casa de pau a pique, como as benzedeiras, que eu sou no tempo das benzedeiras também, que iam na minha casa, porque às vezes o médico não encontrava. Isso era ruim? Não. Isso não era ruim, isso era bom. Vou mostrar para vocês um pouco do que uma Ielorixá, dentro da cultura iorubá, ela faz no seu dia a dia, na sua vida, contar um pouco da minha história, que eu espero que não seja um vídeo tão longo, para não judiado do Chico segurando a câmera. Não tem problema, pode falar. Então vou mostrar para vocês que nós cultuamos a terra, porque a gente precisa do elemento que a terra nos dá, das folhas, que nós falamos Ewê, eu vou traduzir para vocês. É as folhas para nós falamos Ewê. O que é Ewê? É aquilo que nós precisamos das folhas para cultuar os orixás, para fazer até um remédio para nós, para fazer até uma magia para a gente. Magia não é magia de feitiço, prejudicar as pessoas, não. É magia de cura. Às vezes estamos com uma gripe, uma dor no estômago, nós estamos com problemas muito sérios em nossa saúde, mas a gente precisa ter as folhas para que possam nos curar de uma gripe, de um resfriado, uma dor de cabeça, o que seja, o que seja. O respeito é a melhor coisa hoje em dia, o respeito do outro, o direito do outro. Eu sou contra preconceito, porque o pré já diz que eu não aceito o outro como ele é. Isso não é legal. Não é legal entrar num canal, se você não gosta, não assiste. Não entra para ofender as pessoas. Isso não é legal, isso não é bom. Isso, Deus, nosso Olodumare, que é o mesmo de vocês, não aceita. A ira dele não é boa. Muito cuidado. Beijo, agora vamos começar, Chico. Hoje, eu tinha pensado totalmente diferente, mas que bom que você já falou e você acho que deu expressão ao sentimento meu também, que assim, vamos criar aqui um espaço de aceitação, né? Que é, isso. Antes de mais nada, a cultura popular era diversa, tem várias facetas e o que eu estou fazendo aqui é mostrar uma delas, que sim, por sinal é uma das mais antigas, né? Uma das muito culturas... Muito mais, muito mais. É o primórdio do começo do início do mundo. Quando tudo começou, quando veio a terra, quando veio os pássaros, quando veio a galinha, quando veio todos os animais, é uma cultura muito milenar, muito antiga antiga até da pré-história, de tudo isso. É o início do mundo, para a nossa visão iorubá. Não estou discernindo nenhuma outra visão, cada um tem. Porque eu também, como eu vou contar minha história, eu passei por religiões. Eu passei por outros pensamentos, outras
outras culturas, vamos dizer assim, uhum, religiões diversas. Eu fui para o conhecimento, eu não estou na cultura iorubá porque eu caí num navio, não. Eu fui em busca. Então a minha história será uma história que eu acho que muitas, acho, porque dentro da psicologia, porque eu não me formei, mas eu parei no quinto ano, dentro da psicologia, quando a gente acho, é porque nós não temos a certeza. Então, para a gente ter a certeza, nós temos que passar por elas, a vivência, né? A vivência para poder dizer algo. Legal. Sobre isso. Tá? Você, a gente escolheu um começo, né, que seria mostrar as plantas, que eu perguntei quem que cuida das isso, plantas. Isso, quem eu cuida da, você, né? Das plantas aqui, essa parte é a minha. Eu planto cabaça, que isso aqui é um pé de... Então, todas essas plantas têm ligação com os rituais que vocês fazem? Tem, por exemplo, a cabaça. A cabaça lá, gente. É, que a cabaça tá... comum, que todo mundo conhece. Todo, né, mundo conhece. Essa cabaça que dá pro chão, que tem gente que fala... Às vezes pensa que é um pé de abóbora, não. Esse aqui é a cabaça. A cabaça a gente usa para colocar até magias dentro dela, magias que não é magias do... Eu tenho até medo de falar não, com vocês sobre magia. Não, acho que você já magia. Explicou que não é essa... Às vezes vai magias, como também nós usamos para fazer ebó. O que é ebó? A maneira mais simples de explicar seria uma limpeza corporal. Tá? Uma maneira mais fácil de dizer. E dentro da cultura, a gente fala a cabaça, adabô. Adabô é uma cabaça cortada no meio, que ela divide em duas. Nós tiramos todas aquelas sementes que tiram. Eu venho aqui na terra, faço um buraquinho, boto o adubo, planto ela para que nós não tenhamos que ficar comprando fora. Nós mesmos produzimos aquilo que nós vamos usar para o nosso trabalho. Que legal. Então a cabaça tem significado de para nós em rituais que nós precisamos fazer. Tem que ser com a cabaça, né? Não sempre, pode ser com outro material. Não. Às vezes, dependendo do que vai se fazer, usa-se o alguidar. Que é o de barro, né? Aquele prato que é o de barro, barro. Aquele prato de barro grandão, tem diversos tamanhos. Então a gente também usa também. Então, o Jibolá, o pessoal falou muito de... A gente usa vocês, né? Usam termos em iorubá. Na medida do possível, explicar. Então, né? Por isso que eu já falei, adabô é a cabaça partida no meio. Legal. Tá? Que a gente vamos usa lembrar isso. De explicar para eles. É, outra coisa que nós usamos também, aqui tem aquela folha. Aquela folha. É a taioba que você está mostrando? Taioba, essa é, a taioba é a minha preferida. Também a gente planta, porque existe o Ibé Orum, é uma comunidade do Orum que nós cultuamos dentro da cultura iorubá. Então a gente usa essas folhas, então para não ter que sair para a rua procurar folha, já tá aqui. A gente já tem aqui, já sabe que não tem agrotóxico, tudo que nós podemos usar porque tá limpo para o orixá. Todas essas plantas que são originárias da África, sim, de origem, não? Como que é? Essas plantas são conhecidas lá também, também lá. Mas existem muitas plantas que nós não conseguimos aqui no Brasil, porque são mais de lá. Como não pode exportar, por causa que não deixam, alfândega, né? É. Eles param, então nós temos algumas que são que bem semelhantes às de lá. Ah, tá. Tem umas que são iguais, outras são semelhantes. Que podem usar nos rituais. Mas então, a princípio, está sendo usado as mesmas plantas que milenarmente eram usadas lá. Isso, que usam até hoje. Sim. A cabaça usa, a folha lá também usa a caioba. Olha para você ver que lindo, Chico. Esse aí é o saião? Isso é o saião. Saião, né? Que nós usamos. Uhum. Quando a gente tem a terra boa, quando a terra está... Olha o tamanho que fica, que bonito. Pois é, enorme. Nós usamos também para orixá, sou eu que planto. Agora com a chuva... Você quer contar para que serve o saião? Pode ser rápido, não precisa ser. O saião, ele é muito bom, assim, porque ele contém muita assim, água, né? Uhum. Então ele é bom também até para o nosso estômago. Às vezes estão com... Quem uma deseja, queimação, né? Isso. Quem deseja parar de fumar? Opa! Pega uma folhinha, põe o mel, todo dia come. Uhum. Ajuda quem está querendo parar de fumar, ajuda a limpar. O saião tem... são muitas. Esse daqui seria... Esse aqui. Como é que fala? Alfavacão? Esse, alfavaquinha. Você chama de alfavaquinha. Aqui é alfavaquinha, que a gente chama, porque ela é diferente o galho dela. Isso aqui é muito bom para quem tem diarreia, uhum, dores no estômago. A pessoa não está se sentindo bem, principalmente na parte estomacal, tudo. Pega essa folha,
amassa bem assim na água e bebe. Muito boa para isso. Legal. Tá? Então, deixa eu só lembrar o pessoal lá na Bahia. Eu conheço que eles me chamaram isso de Kiyoyo cravo. Porque ela tem um cheiro meio de cravo. Tem, ela tem um cheiro muito gostoso, muito gostoso. Então aqui nem dá pra gente entrar ali. Não, mas então eu não preciso entrar, eu chamo. Outra coisa que a própria natureza, os passarinhos trouxe. Não sei se você conhece. O açafrão? Açafrão. Os passarinhos que trouxeram? Os passarinhos que trouxeram a muda pra nós, do açafrão. Então a gente deixa, que eu também gosto como alimentação. Mas é usado em ritual de vocês? Não, não, não. É só mais pra comer, né? Pra comer. Outra folha que a gente chama elá. Ué, mas orquídea. É uma orquídea, né? Isso. Mas é uma orquídea especial, não é qualquer uma, né? Não, essa que dá em árvore. Essa olho de boneca? Ela dá uma... Ela não dá igual a orquídea. Ela dá uma penca, né? Isso. É. Ela dá. Isso também nós usamos para culto de orixá, que é a orquídea. Legal. O picão é, não? Ou ele invadiu aqui? Não, picão o picão não. Só picão entrou aqui porque ele invadiu. Ele é cara de pau, ele entra em todo lugar, né? Ele invadiu a terra. Tem mais alguma outra que você está lembrando? Pariparoba, aquela Não, a gente não usa. Eu acho que tem até lá no... Tem uma que no nasceu cantinho, ali. É, a gente não usa esse euê. Legal. A gente usa mais, são euês diferentes. Não é o mesmo euê que se usa dentro, vamos colocar, dentro da Umbanda. Do candomblé. Dentro do candomblé. Não são os mesmos euê que a gente usa. Tá certo. E os nomes também são completamente diferentes. Agora deixa eu fazer um comentário. Você parece que é adepta daquele jeito que eu tenho da horta. Vai deixando as plantas se ajeitarem e conquistarem seu lugar, né? Isso, eu não fico, não. Não interfere eu pouco, sou, né? Sabe aquela pessoa amante da natureza? Sou eu. Tem eu dó de arrancar de andar, o matinho, né? Ah, eu lá, gosto de andar de pé no, é chão, tá? Pé no chão. Eu gosto de andar de pé no chão, eu gosto de pisar no barro. Eu não tenho... A minha unha, gente, não dá pra ficar arrumadinha, porque eu mexo com fogão de lenha, eu mexo com a terra. Então, minha unha, assim, não dá pra ter muitas... Não que eu não seja bem feminina, né? Porque eu gosto da vaidade, mas não tem assim como muito ser tempo para ser muito vaidosa. Quando dá, a gente dá uma cuidadinha. Legal. Vamos lá sentar então? Vá. Ó, ela escolheu sentar no chão, né, gente? Porque eu não gosto. Sugeri cadeira, mas não quis. Não, eu não gosto. Eu gosto de sentar no chão. Sou bem criada, bem para a natureza mesmo. Vamos agora lá. Tu não mostra meu pé, tá bom, Chico? Ué, mas embaixo da sola do pé eu não vou conseguir mostrar mesmo, né? Eu vou esconder. Ah, não, não esconde. Mas eu vou mostrar só o seu rosto pra cima. Olha, ficou lindo assim. Pode ficar com o pé pra frente, porque eu vou filmar só o seu rosto. Aqui atrás nós temos o Ibodu. Ibodu significa floresta. A floresta de Ifá. É onde fazemos a nossa iniciação em Ifá. As pessoas que vão se iniciar em Ifá só podem entrar quem vai, é iniciado, ou a pessoa que vai ser iniciada. Ah, tem também aqui, Chico, esse aqui essa. É o peregum. Ah, peregum. A gente chama de tetê. E a gente não usa a folha, a gente pega o meinho dele, que é o verdadeiro... O verdadeiro euê, né? A folha para ser usada para os rituais. Isso aí acho que chama-se dracena, não é? A planta, acho que é da jardinagem, acho dracena. Que é dracena, né? Tem alguma fruta que é usada? Não, nos fruta rituais? Tem, todas as frutas. Todas as frutas? Todas as frutas. Uma iniciação de Ebé, né? De Ebé Orum, que é uma comunidade que nós temos no Orum. Né? Uma comunidade que nós... Vamos explicar o que é Orum para as pessoas? Vamos. Orum é o céu. Orum é o céu. Quando nós estamos lá no Orum, quando a gente está no céu, né? Quando lá não está nesse corpo, você está falando? No mesmo corpo. Ah, nesse corpo. O que nós somos lá, nós somos aqui. Não existe essa diferença, não. E lá a gente tem uma família. Isso é explicado pra gente. Lá nós temos, como eu sou Ielorixá, então eu trabalho com os versos através de Ifá, que Ifá passou esses versos para Oxum. No Erin de Logun, que é o jogo de búzios, né? Nós falamos Erin de Logun. Então, os versos que a gente trabalha, que são os versos de Ifá também, ele trabalha mais com os orixás. Como os orixás traduzem para a gente numa consulta que vem a pessoa. Então, o meu filho, né, Ifadaió, é meu filho carnal. O meu Oluô, Ogundedi, Babá Ogundedi, eles são mais do Ifá.
Então eles trabalham com os odus de Ifá. Então eles têm muito mais itãs, muito mais versos para poder se explicar melhor. Versos são as histórias que vêm através do odu. O que é odu? É o nosso destino quando a gente vai em uma consulta, o que está acontecendo com nós no momento. Mas isso eles poderiam explicar algum itã, falar algum itã de nós lá no Orun. Então eu vou explicar só que lá no Orun, lá no céu, nós temos a nossa comunidade, a nossa família. Nossa comunidade, a nossa família no Orun. As pessoas com qual mais a gente tem um bom contato na Terra são parte da nossa família que nós temos lá no céu. Ah, não necessariamente consanguíneos, né? Não necessariamente, pode ser a mesma família que nós temos aqui na Terra. Pode ser pessoas diferentes, que a gente acaba encontrando aqui e não sabe o porquê. Nossa, por que eu gosto tanto dessa pessoa? Não é nem minha família, não tem meu sangue. Dentro da cultura iorubá se explica que é parte da nossa família lá. Celestial, vamos dizer. Isso, pra, celestial. Para traduzir para o português. É, para as pessoas entenderem. Então, lá, quando a gente vai fazer uma iniciação de Ebé, a gente usa doces, frutas, todos os tipos de fruta, todos os tipos de doce. Para quê? Para a gente também come junto com eles e o resto que fica, né, que é dividido com todo mundo. O que fica, a gente vai levar para onde eles querem. Às vezes é para a rua, às vezes é para a mata, às vezes é para a beira do rio, às vezes é para o pé de bananeira, depende de onde é escolhido que nós temos que levar. Então nós usamos frutas sim. E depois o que sobra também, que não vai todas as frutas, nós deixamos na mesa para que todas as pessoas chegam e comem as frutas, comem os doces. Então não existe aquilo de ter que se guardar, que não pode se comer porque irá se fazer mal. Não, é o contrário. Pode se alimentar, pode se comer que não irá fazer mal. A gente aproveita tudo aquilo que nós temos. Nós não descartamos. Às vezes descartamos por não ter espaço na geladeira, porque eu não tenho... Aqui no templo não tem um freezer grande para guardar. Vai para as galinhas, para os Isso, a gente dá para as galinhas, como joga os animais que nós não conseguimos empar para poder guardar, por não ter espaço, não ter um freezer grande, a gente dá para a natureza. Quem come? Os urubu. Os urubu vêm, faz o aproveito e nós pegamos depois os ossos, que nós precisamos às vezes dos ossinhos, ou então fica para a natureza, que acaba virando um adubo também para a natureza. Hoje, Bolá, vamos então agora para... A minha história. Para a sua história, antes de você conhecer Ifá. Você quer tomar um golinho de café? Bom, eu vou tomando, Chico, então... porque eu tomo... O meu café da manhã é até a hora do almoço, a minha xicrinha de café. É, então é se assim. Quiser parar a qualquer momento aqui e ir lá buscar um pouco mais, não tem problema, viu? Não, sem problema, tá de boa. Para mim, eu quero contar então um pouco da minha história. Ah, você vai contar, sem eu ter que perguntar? Não, pode perguntar. Mulher fala muito, né, Chico? Eu sou uma Não, não fala. Todas, viu? Eu sou uma que fala. Tem umas que falam menos do que o entrevistador gostaria. Mas eu queria... A única coisa que eu vou te pedir, depois você pode deslanchar, eu queria que você me falasse só o seu nome, antes de você ter esse nome de Ajibolá, né? Nome de nascimento. É o nome que você recebeu dos seus pais e a data e o local que você nasceu. Bom, meu nome de batismo é Thelma Luísa da Silva. Eu nasci em Três Pontas, Minas Gerais, sou mineira, com muito orgulho. Eu venho de uma família que era tradicional, eles eram católico apostólico romano. Eu fui criada dentro da igreja, indo à missa, eu fui batizada, eu fui crismada e eu me casei na igreja católica também. Então todo o meu ensinamento de criança foi um ensinamento baseado no cristão, da igreja romana mesmo, né? Do papa, tudo. Nós tínhamos o jejum, jejuávamos quando chegava a Semana Santa, nós tínhamos o jejum, nós seguíamos todos os conceitos da reza do terço, de tudo. Eu fui criada nesse envolvimento. Mas era na cidade, vocês moravam ou zona rural? Não, a gente morava na cidade. Meu pai era ferroviário. Então, quando precisava ele mudar de estação e ir para outra cidade, a família toda ia. Então, eu sou de uma família de 12 irmãos. 6 homens, 6 mulheres na minha família.
Minha família é muito grande. Que hoje, número que você é dos irmãos? Eu sou a 11ª. Nossa, quase a rapa, né? Eu sou quase a rapinha do tacho lá da minha família. Então eu fui católica até os meus 15 anos de idade, que eu tive uma adolescência meio conturbada, uma adolescência em que eu tinha tratamentos psiquiátricos. Ah, é? Eu tinha surtos. Surtos psicóticos, eu tomava medicações, continuava tendo surtos. E meu pai, aí que eu falo sobre o preconceito. O meu pai, ele era um homem maravilhoso. Meu pai e minha mãe foram pessoas maravilhosas, ensinaram muito. Eu só tenho a agradecer tanto as coisas boas quanto as coisas ruins que me trouxeram como aprendizado. E o meu pai dava uma fugidinha, porque o meu pai gostava de ir numa Umbanda, que eu nem sabia que ele ia em Umbanda. Ele ia tomar passe com caboclo. E aos meus 9 anos de idade, esse caboclo que ele estava tomando passe falou para ele assim: você tem uma filha. Essa filha é cabeluda e tem o olho claro. Eu era a única filha que tinha muito pelo, como tem até hoje, muito pelo. E os olhos claros, eu era a única filha que tinha os olhos claros. Ele falou: ela não é para ser cuidada como está sendo cuidada. Essa menina precisa ir de gente que não é aqui do Brasil. O meu pai não entendia nada. Meu pai ficou quieto, ficou calado. Seu pai sabia ler e escrever? Sabia ler e escrever, meu pai. Uhum. Ele aprendeu, que ele estudou muito pouco. Ele com a minha mãe não tiveram um estudo... Sei, tiveram talvez o básico, né? Tiveram o básico, turma. Meu pai era muito inteligente. Minha mãe sabia um português maravilhoso, corrigia muito bem a gente na língua portuguesa. E meu pai era muito bom em matemática, corrigia muito bem a gente em matemática. Quando meu pai tinha tempo, porque meu pai trabalhava muito. Com tantos filhos também, né? Muitos filhos, muito filho. E como eu fui criada na terra, era cidade. Mas na minha casa, na casa que a gente morava da rede ferroviária, tinha um terreno muito grande. Então nós tínhamos que plantar alface, couve, chicória, comprar tudo isso para a gente poder se alimentar. Vocês plantavam ali em casa? A gente plantava. Quando chegava a época do milho, a gente plantava milho, que a gente vendia pamonha. A gente fazia doce de abóbora, então tinha... Ah, não era muito... roça, mas vocês viviam uma vida muito ligada à natureza. Uma vida, é que o pernilongo tá mordendo aqui, viu, gente? Tá pegando, você? Quer passar alguma coisa? Não, não, não. Então nós fomos criados no mato dentro da cidade. Que legal. Que era a cidade. É. Então tudo isso assim que eu sei de planta, de plantar, já vem desde a minha infância. Porque a nossa infância era assim, você tinha que estudar, mas você também tinha que saber lidar com a vida. Então você não podia ficar só no brinquedo, você tinha que saber lavar, passar, cozinhar e estudar. Então eu fui criada muito rígida, o olharzinho da mãe parava a gente, o olharzinho do mais velho parava a gente, porque senão nós tínhamos que ter muita perninha para correr e subir no pé de goiabeira, para não apanhar muito. Então eu fui criada, né, no costume da religião católica. Mas você lembra, você tem alguma memória, né? De que você estava inadequada ou que aquele não era o seu caminho, que você teria alguma coisa? Eu acho que eu fui, por causa de ser meia doidinha, que eu era taxada de doidinha, vou dizer assim, doidinha, eu sempre era de perguntar, sempre de falar, sempre de cogitar. Porque eu, Chico, eu me tornei adulta aos 7 anos e meio. Eu me tornei moça. Com 7 anos e meio. 7 anos e meio? 7 anos e meio. Nossa, mas que precoce, gente. Agora que... Então, tudo meu foi precoce. É. Então, para mim brincar com as crianças da minha idade, era vigiado. Então, eu ficava mais com os mais velhos. Os mais velhos. Então, eu aprendi com os mais velhos a cogitar, perguntar o porquê, a causa, por que isso, por que aquilo. Eu já começava na igreja. Você já questionava? Já questionava. Por exemplo, né, fazendo o catecismo. O padre falava: não pode mastigar a hóstia. Eu mastiguei. Pra ver o que acontecia. Pra ver se eu ia ter sangue na minha boca, pra ver o que que era. E eu cheguei pro padre e mostrei minha língua pra ele. Falei: ó, não sangrou. Não tem sangue na minha boca. E isso aqui é feito de trigo com água. O padre, que também era meu professor de francês no 4º ano primário, ele era meu professor de francês, você imagina... O que era essa criança
questionando isso. Questionando tudo, padre. Tive que rezar 30 Ave Maria, 30 Pai Nosso, ficar de joelho, cheguei em casa, joelho no milho, fiquei de castigo. Por conta de ter mastigado a hóstia. Por conta de ter mastigado a hóstia, né? E eu cogitava também o padre, falava para ele assim: padre, por que que ele tem que estar na cruz e com essa coroa de espinho? O padre, por causa disso, explicava toda a história de Jesus Cristo. Eu falava assim: eu não acredito nele. Eu já cogitava o padre de falar: não, ele não é Deus. Eu sou Deus, então. O padre: menina, olha o que você está falando. Eu falei: padre, se ele foi feito, saiu de uma mulher, eu também saí de uma mulher, então eu também sou Deus. Eu já cogitava, para você ver, a minha cabeça já tinha perguntas que queria de novo, mais 40 Ave Maria, mais 40 então, Pai Nosso. Então, mas aí, isso sempre... que gerava no seu sentimento, na sua cabeça? Esse gerava tipo de um conflito muito grande de não acreditar naquilo que estava sendo pregado. Uhum. Como eu também cogitava de que não existia caneta, não existia lápis, era tudo marreta, como existir aquelas palavras. Ah, então você queria saber também onde veio, dos mandamentos. Eu queria saber o porquê, qual o motivo daqueles mandamentos, como que vinham aqueles mandamentos, como eu cogitava. Por que ele sumiu 30 anos? Por que ele apareceu só com 33 anos? Por que que ele não tem filho? Não, padre, para mim ele tem filho. Para mim, ele não é essa pessoa, não. Para mim, ele teve... Eu virava e falava assim pro padre. Eu tô tentando lembrar o nome do padre. É brasileiro? Ele era brasileiro. É. Eu tô tentando lembrar o nome dele, porque eu chamava ele padre e o nome dele, né? Que tinha o padre Paulo, que largou a batina, que fez a minha primeira comunhão. Ele largou a batina e casou com a minha madrinha da primeira comunhão. Então, tudo isso eu via, você já com meus 11 falava, anos... Puxa vida, mas... Como eu, que não pode, mas pode, né? Mas pode. É. E eu, da minha família muito cristã, eu tenho tios que largaram a batina e se casaram. Primas que largaram o hábito, que eram irmãs, largaram o hábito e se casaram. Uhum. Então, tudo isso, assim, aquela vivência minha, eu falava assim: poxa, tem alguma coisa errada. E eu quero entender. E eu quero entender isso. Daí, aos 15 anos, participando do grupo de jovens, eu tive muita decepção. Grupo de jovens da Igreja Católica. Da Igreja Católica. Eu tive muitas decepções, muitas, muitas, e eu resolvi abandonar a Igreja Católica. Eu falei: não, não é esse meu caminho, não é isso que eu quero. Eu falava isso com o meu psiquiatra, eu falava para ele... Ah, peraí, então quando que começou essa história de psiquiatra? Que idade? 9 anos de idade. Com 9? Você tinha o quê? Você tinha aqueles... Eu tinha visões. Era mediunidade. Sei. E eu não sabia, a minha mãe também, por isso que eu falo, gente, sobre o preconceito. A minha mãe, toda católica também, às vezes a gente estava, eu estava tão perturbada, que ela chamava a benzedeira. Uhum. Se ela era tão católica, como é que ela acreditaria numa benzedeira? Você questionava até isso, até da isso. Sua mãe. Que até ótimo. Isso. Aí a benzedeira ia... E chegou um certo momento que ela, quando jogava o rosário em cima assim de mim, o rosário explodiu. Aí ela virou para minha mãe e falou assim: Maria, essa menina, ela tem mediunidade. E eu, mediunidade. O que será isso, né? Palavra nova. Outra coisa que estou aprendendo, né? Minha mãe: para com isso, minha filha não é filha do capeta. E eu: poxa, não sou mesmo, mãe, eu tenho medo dele. Católica, eu pensava o quê? Capeta, diabo, eu não sou filha do diabo mesmo. Uhum. Eu sou filha de Deus, porque a minha fé sempre foi Deus. Sempre foi o Olodumare. Para mim, eu nunca ouvi, eu acho que nunca vou ver. Para mim é um ser muito grande na minha vida. Mas a gente vê a manifestação aqui, né? Sim, a gente vê. Isso é verdade, Chico. Aí, mais uma para minha cabeça. Aí, aos 9 anos, eu tive um encontro, que eu descobri esse encontro quando eu fiz meu Itefá. Vamos explicar para o povo que é Itefá, que a gente falou da outra vez. É, a iniciação em Ifá. Uhum. Quando a gente se inicia em Ifá, que vem o nosso destino, que vem falando... Ifá contou toda a minha trajetória e meu Oluô só falava inglês, não me conhecia. Ele só falava inglês. Por isso que Ifá me encanta. Ifá me encanta demais, porque é onde que
as minhas respostas vieram, porque meu Oluô conhecia a pessoa. Oluô, vamos falar também? Oluô é o meu sacerdote, meu pai de santo, assim dizendo. Aham, legal. Ele é pra mim. Então, quando eu fiz a minha iniciação em Ifá, Ifá veio contando a minha trajetória. Eu chorei muito. Eu falei, era isso. Então eu descobri que eu não era louca. O que eu via foi não era... Foi só nesse momento que você se deu conta... Que eu me descobri. Que você se conciliou consigo mesma. Comigo mesmo, que eu encontrei a minha essência, quem eu era. Ainda estou descobrindo. Tudo ainda bem, mas me assim... Descobrindo mas que ainda. Deu um certo alívio pra que você, que me deu, né? Um certo alívio de eu não ter que me preocupar com aquilo que eu via, com aquilo que eu sentia, que não era imaginário, não era coisa... E quando eu fiz psicologia também... Você foi em busca disso também? Eu fui em busca de... Foi? Primeiro lugar, dentro da psicologia, você tem que ter o autoconhecimento. Porque você tem que primeiro se conhecer para você poder ajudar o outro mas a se conhecer. Mas isso é passado no curso, não? É. Sim. É dito claramente no claramente, curso? Claramente, que okay. Primeiro, se você não consegue ter um autocontrole de si próprio, como você, é você vai ajudar o outro a ter um autocontrole? Então, a gente fala dentro da psicologia também... Que se você não está bem, é como se fosse uma peça de teatro para você entrar dentro do consultório. Abriu a cortina, você começa uma representação daquilo que você não é, mas que por dentro você está horrível, está chorando, está depressiva. O que o cliente está, o que o paciente está falando, você tem vontade de chorar. Você está vendo ali a sua história e você tem que ter uma reação de eu não tenho nada. Então, quando... Eu me encontrei no meu Itefá, eu vi que aquilo que eu passava, desde a minha infância, até a minha menstruação precoce, eu virar uma tudo adulta com 11 anos de idade, tudo eu tive respostas. Que depois que eu saí da religião católica, que eu não quero nem... Foi uma coisa muito, muito feia que eu vi dentro, então, que eu não acho legal falar. Tá, eu queria que só que você continue sua história, tudo bem, mas assim, na hora que você saiu da religião católica... Para onde você foi? Em que espaço você se encontrou? Né? Eu fui, gente... Meu Deus, ô pessoinha terrível que eu era maluquinha mesmo. Eu fui para o kardecismo, não me encontrei, porque o kardecismo trabalha com o quê? Mediunidade. Então, tudo aquilo que o povo não via, eu estava vendo. E eu começava a falar com as pessoas, fui taxada de maluca. Né? Que tudo aquilo que eu estava vendo... Como que eu estava vendo tudo aquilo? Quando eles vinham fazer luz em mim, eu falava, olha, você está com isso, isso e isso. Então, eles queriam eu lá, mas eu via, com a minha sabedoria, que eu já era bem esperta, que eu fui criada bem esperta, eu falava, eles estão me manipulando, eles querem me usar. Estou fora, não quero isso. Saí do kardecismo, fui para conhecer Testemunha de Jeová. Fui expulsa da igreja. Porque quando eu li um versículo, que eu não me lembro mais... Se questionou. Eu questionei na hora o versículo e falei daquilo que eu via, porque era minha cunhada, né, era parente minha, minhas sobrinhas. Eu falei, mas vocês não fazem isso na rua? Vocês falam mal? Vocês defamam a pessoa? Vocês arrumam briga? Então por que, que vocês ficam aqui lendo isso, falando sobre isso? Se lá fora vocês não pregam a verdadeira realidade daquilo. Não vivem, eu né? Fui expulsa da igreja. Né? Não consegui ser evangélica. Não consegui. Também tentou? Eu tentei, mas quando eu vi que eu não ia poder usar minha barriguinha de fora, meu biquíni... Coisas que eu gostava, eu falei, não, isso aí é muito preso a uma ideologia que não é a minha, né? Daí eu fui, já estava chegando aos meus 18 anos, eu conheci uma mulher e essa mulher dava aula de parapsicologia. Eu fiz o curso de 6 meses de parapsicologia, quando eu terminei o curso... Isso era onde? Estava em Minas ainda? Eu estava em Cruzeiro. Ah, estava em Cruzeiro. Porque eu nasci em Minas... O pai anda por causa do trabalho. Isso, aí meu pai... Quando eu nasci, meu pai foi mandado para Cruzeiro. Ah, é uma tá. Então cidade você do interior. Em eu cresci em Cruzeiro. Já em São Paulo. Eu cheguei com 3 anos de idade em Cruzeiro. Eu lembro dos meus 3 anos de idade. Você eu lembra? Tenho uma memória fabulosa dos meus 3 anos de idade. Aí, quando eu conheci essa mulher, ela virou, quando terminou o curso, eu fiz até. Como é que fala? Voltar. Regressão. Regressão. Quando eu terminei o curso, ela me escolheu para fazer regressão.
Foi onde que eu descobri algumas coisas, né, do útero da minha mãe. Depois eu tive a confirmação com meu pai que a minha mãe fazia abortos. Eu não sabia que a minha mãe fazia abortos. Peraí, ela fazia para outros? Não, para ela outras? Fazia nela. Nela? Nela. Minha mãe usava... Era para você ter mais irmãos ainda? Era para mim ter mais de 16 irmãos. Uhum. Mas a minha mãe, ela fazia isso, infelizmente, mas... São as escolhas que a minha mãe teve na vida, né? Uhum. Então eu descobri que eu era filha de um aborto, né? Que minha mãe já Quer dizer, tinha... uma tentativa de aborto? Que a minha Ela mãe já tinha e... me tirado nessa última vez, Na hora da regressão, eu disse assim, dessa vez eu não saio, dessa vez eu vou nascer. Ah, entendi. Aí era um cabinho, que eu falei que tinha um cabinho que estava me cutucando para que eu saísse. Quando o meu pai, teve na minha casa, eu já tinha já meus dois filhos, né? Meus três filhos eu já tinha. Eu conversando com meu pai, eu perguntei para o meu pai, como a mãe fazia aborto? Aí meu pai pegou e falou assim, filha, ela pegava o cabo da mamona, aquele cabo da mamona, ela tirava a folha e ela ia se cutucando. Então foi total para mim a confirmação. Aí eu chorei na época e falei, pai... Lembra quando eu fiz parapsicologia? Então, quando eu fiz regressão, eu falei isso, quando eu estava na regressão. Que eu tremia muito, estiquei e ela perguntou por que. Eu falei que estavam sendo cutucada, mas que dessa vez eu não ia sair. Aí meu pai falou assim, infelizmente, sua mãe fazia isso para não ter tantos filhos, né? Então, por isso que parou nos 12 filhos, a minha mãe. Então isso para mim já teve, na parapsicologia, eu encontrei um pouco da minha essência. Entender o porquê que, das coisas que eu via, das pessoas com quem eu conversava e não existiam na face da terra para o resto do mundo. Aí eu comecei a entender a mediunidade. Tá. Deixa eu te perguntar, em Cruzeiro, em que ano que era isso aí? 60 Eu nasci em 1960. Quando eu estava em Cruzeiro... 70 e tantos já, né? Devia não, ser. Com 15 anos? Quando você começou a fazer o curso, com 18. Anos, foi em 1978. 78, então. Isso devia ser um pouco meio discriminado lá, né? Isso aí era meio escondido, esse curso? Não, já tinha, já centro de Umbanda, já tinha vários centros espíritas. Claro que essa discriminação existe até hoje, Chico, existe até hoje. Mas eu achei que porque sendo cidade interior, assim... Não, tinha os terreiros que eram tocados, tudo lá, mas eu não conhecia. Tá, mas a parapsicologia não tinha nada a ver com isso, né? Não, não. Era um curso mais científico e tal, né? É, mais pra gente entrar no sentido de alfa, trabalhar a paz, trabalhar aquilo... agitação, que para mim não adiantou tinha nada. Tinha mais para ir para a linha da meditação. A linha do, do autoconhecimento encontro. Autoconhecimento, né? Tá. Tanto é que ela falava para gente pegar uma açaí, que ela tinha ervas, né? Na casa dela. Ela falava, vai lá, escolhe uma. E eu sempre gostei de erva doce. Uhum. Porque na minha casa tinha, eu tomava muito chá de erva doce. Né? E eu fui lá, peguei, cheirei erva doce e comi. Aí a gente tinha que entrar em estado alfa, sair fora assim do corpo. Ela dizia que quando passava perto de mim, ela sentia o cheiro da erva doce, ela me cutucava e eu não tinha nenhum reflexo. Ela via que eu era uma médium. Uhum. E ela falou para mim assim, você é uma médium, uhum. Não entra pro candomblé, você não vai se dar bem. E você entrou, né? Aí vem a história do candomblé. Porque eu conheci o meu marido com a gente no último ano, terminando o colegial. Eu conheci, a gente estudou junto o tempo todo e eu não via ele na escola, que ele mais matava aula do que ia. Quando eu o conheci, eu descobri que eu ia casar. Eu descobri que era o homem da vida. Foi imediato. Quando eu olhei assim, eu falei, pronto, ferrou. Desculpa, gente. É com esse. Dancei, vou me casar. E foi realmente, foi assim. Só que ele não me contou que ele era do candomblé. Uhum. Ele não me contou que ele era do candomblé. Não contou para mim que a mãe dele tinha um centro. Não me contou nada. Ele falava de roça. E eu amo roça. E roça era... Roça para mim era sentido, o quê? Né? Andar de cavalo, trepar em árvore, apanhar fruta, comer fruta, cozinhar em fogão de lenha. Era para mim isso, né? Quando eu cheguei lá, aí vem a outra parte da minha história. Quando eu entrei
Eu não reconheci que era um centro. Eu vi o atabaque, vi tudo lá, mas para mim, eu não tinha conhecimento disso, né? Eu só achei muito estranho que tinha muita gente. Tinha muita gente. Tinha gente vestido de povo lá do Recife, cangaceiro. Mas então era umbanda. Era uma mistura. Era uma mistura, mistura já. Mistura, era uma mistura. Você falou candomblé. Aí, é porque ela era candomblé, é Angola Bantu. Ah. Angola Bantu. Aí eu vendo tudo aquilo, quando eu encontrei com a minha sogra, eu falei pra ela assim, senhora, me desculpa. Ela, desculpa por quê? Eu falei, porque lá na frente da entrada da casa da senhora, tá assim de gente. Eles estão querendo café, estão querendo vinho, estão querendo água, eles estão querendo comer. Por que que a senhora não vai receber as pessoas? Todo mundo ficou olhando para minha cara. Eu já tinha o costume de ser taxada de maluca. Maluca fiquei. É. Só que eu já não tomava mais psicotrópico. Eu parei. Com remédios para loucura, eu parei. Então depois eu queria que você me falasse. Depois de você terminar de falar isso aí. Aí a minha sogra começou a olhar para mim com outros olhos. Eu fui descobrir porque eles ficavam assim. Não, era entidade então que você estava vendo? Era tudo as entidades que eu estava vendo ali. Eles ficavam, Exu Viluda, Exu Viluda, Exu Viluda, Exu Viluda, Exu Viluda, Exu Viluda. Nem sabia o que era Exu. Que pra mim essa existia o diabo. Essa terminologia nem existia, pra mim você não, não conhecia esse mundo. Pra mim era só o diabo, né? Era só diabo. Tudo isso era associado ao diabo. Ao diabo. Aí eu falei, ah gente, vocês estão falando tanto nesse Exu Viluda, eu também quero conhecer. Esse homem deve ser muito famoso. Ah, você vai conhecer, tá, tá legal, vamos lá, né? Aí chegou uma hora... Todo mundo foi para um lugarzinho lá e eu fiquei sentada lá e eu conversando com as pessoas. Para mim era pessoa, Chico, como você. Uhum. A gente sentado aqui, eu sentava assim e minha mãe apanhava muito. Meus irmãos levavam na cabeça, porque é igual nós estamos aqui. É assim a minha vivência com a parte espiritual. Uhum. Né? E para mim. Mas era hoje natural. Você sabe diferenciar? Ou não, agora eu sei. Agora, né? Você agora sabe. Eu sei, tá. Agora eu sei. Aí quando chegou a hora, lá todo mundo sumiu, aí vieram para mim, vem para você conhecer o Exu Viludo. Chico, meu Deus, gente, imagina uma pessoa criada numa igreja católica, né? Não conhecendo nada sobre a parte espiritual. Quando abriram a porta assim, eu dei de cara com a minha sogra, de preto, uma garrafa de cachaça no braço, um charuto na boca e rindo para minha cara. Olhei do lado assim, meu professor de educação física, de capa preta, charuto na boca, uma garrafa de cachaça. Primeiro pensamento de um católico, entrei no inferno. Agora eu vou ver o diabo de perto. Tô no inferno e tremia, e tremia, medo. Tremia, e tremia de medo. Medo. A sensação minha foi totalmente de medo. Uhum. Porque em nenhum momento ninguém me preparou para uma situação dessa. Então o choque foi muito assim grande. Depois eu fui me acalmando. E quando eu comecei a olhar só para o pé. Quando eu comecei a olhar só para o pé, eu já não via mais o pé. Eu falei, opa, tem alguém aí. É alguém que já vem conversar comigo. Aí começou a conversar comigo, realmente, eu já não via mais a minha sogra. Uhum. E nem o meu professor. Aí começou a conversar comigo. Eu gostei, comecei a me sentir bem e comecei a frequentar. Toda segunda-feira eu ia, quando ela ia fazer obrigações lá, eu ia ajudar naquilo que eu podia, não queria me meter. Para mim eu era uma co-participante, tá. Só. Mas então essas entidades que conversaram com você... Elas deram algum sentido para o que você estava vivendo? Sim, elas deram sim. Explicação. Elas sempre vinham, ou vinham me contar de tudo que tinha acontecido com a vida, ou vinham me ajudar a entender quem eu era. Uhum. Só que a minha cabecinha não conseguia entender o que eu era. Eu não conseguia discernir o que eles estavam querendo realmente me dizer. Uhum. Sabe, olha, você é predestinada, você... Dava conforto, mas não dava mas uma explicação, não dava explicação que você ficava satisfeita. Que eu precisava escutar. Daí, eu participando tudo, me casei com meu esposo. Daí vai existir uma grande seu diferença. Seu esposo participava também? Meu esposo era Ogã, Ogã. Era iniciado. Tá. Meu esposo era iniciado, era Ogã. Que a minha sogra começou na Umbanda, depois ela teve que ir para o Candomblé, para Angola. Então, meu esposo participava, meu esposo estava
estava já há muitos anos ali, tudo. Ele cantava, tocava tabaque, fazia os sacrifícios, tudo. Aí ele se iniciou, tudo, muitos anos. Não sei qual foi o ano que ele se iniciou. Mas e você nessa história toda? Nessa história toda eu era co-participante. Tá, eu você só frequentava ia lá, lá, só frequentava, mas ajudava. Mas não recebia nada, então? Nada. Não? Nada. Daí, quando a gente se casou, eu fui com ele lá, porque ele foi lá tocar, né, tudo, e eu fui ajudar a minha sogra na cozinha, limpar bicho, essas coisas. O que eu podia fazer? Porque a gente, quando, no candomblé, assim, se você não é iniciado, você tem não, pode, não participar pode participar nada. Né? Dentro rituais, da cultura né? iorubá, você pode ver tudo, você pode participar de tudo, porque você tem que ter sabedoria, você tem que ter conhecimento. A diferença, aqui eu me encontrei. Tá. Porque eu sei no que eu estou fazendo, porque não é obscuro para mim. Tá certo. Para uma iniciação em Ifá, não. Você tem que passar pela iniciação para você não ver os rituais e não... Porque é uma coisa muito pessoal da pessoa. Então, só no Itefá mesmo, e Egungun também, só os homens, só as pessoas que têm alguma coisa a ver com Egungun que podem participar também. Então, vamos explicar. Itefá é a iniciação, quando a pessoa... Adentra e faco. Isso, adentra dentro do Ibodu. E Egungun. Egungun também é uma iniciação. É um outro grau de iniciação? É uma outra iniciação. É uma, dentro é uma iniciação dentro da ancestralidade. A nossa ancestralidade... Que é depois do Ifá, depois do Itefá. Não, pode ser até antes. Às vezes pode a pessoa antes? Tem que fazer uma iniciação em Egungun, vai direto, faz iniciação, depois pode fazer Itefá. Tá. Não tem problema. Então, aí... Eu não via nada que acontecia. Daí um dia, fazendo um toque lá, na casa no barracão, eu senti uma coisa muito estranha, que eu tinha um cabelo que vinha aqui, ó, embaixo, na cintura, né? Um cabelão, porque né? Porque você gostava, né? Eu adorava meu cabelo. Solto. Solto. Eu andava mais com ele preso do que solto. Aí eu fiz um rabão de cavalo, tava lá toda sentadinha, perto da minha cunhada, né? De repente eu senti que puxava meu cabelo. Aí começou a puxar com muita força, e eu comecei a gritar, porque eu estava perdendo a noção do mundo, da realidade do mundo. Então todo mundo ali estava virando 10, 20, 30, eu comecei a gritar, eu querendo sair correndo, me segurar, e eu caí pro chão. Dentro isso do can... te falaram, né? Depois. É, isso me contaram. Dentro do candomblé, quando a gente acontece isso, fala-se bolou, né? Para nós, da cultura iorubá, é possessão, quando o orixá tem a possessão da pessoa. Uhum. Então, nesse momento, eu tive possessão que eles consideraram que eu bolei. E como que é o termo iorubá disso, você sabe? Dessa possessão. Eu, não, mas isso é português, eu quero saber de não, lá. Não, eu não sei, não, Chico, tá. Desculpa, eu não sei dizer qual seria o outro nome em iorubá. Uhum. Então, dentro do candomblé, a gente bola, né, cai ali pro santo. Disse que meu orixá saiu dançando, papapá, papapá, coisa que eu não sabia, coisa que eu não fazia nem nada, tudo, né? Caiu, dentro da cultura iorubá, quando cai de novo, a pessoa volta. Ah, tá. Dentro do candomblé, eles vão, dão abô é uma coisa com ervas, vai... Eu não posso falar que é segredo. Mas são ervas, tudo que vai ali no pote, dá pra pessoa, tudo que não é legal, um cheiro horroroso. Não é legal. Desculpa vocês do candomblé, mas... E você recebeu tudo isso lá, né? Porque eu acordei xingando. Quando eu abri meu olho, acordei xingando, acordei revoltada, acordei com tudo. Falei que isso não era pra minha pessoa, porque que eles estavam fazendo aquilo comigo. A partir desse momento... Eu voltei a ter surtos psicóticos. Eu voltei a ter surtos muito feios, que eu já era casada, morava aqui em São José dos Campos. Quando eu me casei, eu vim morar em São José dos Campos. Nós temos 41 anos de casados, eu e o Mo. Aí eu fui pegando andando na rua sozinha, falando sozinha. Comecei tratamento de novo, psiquiátrico. Com remédio também não? Com remedicação, medicações fortes. Daí meu esposo teve um sonho e num surto meu, ele botou eu pra raspar. Só que eu raspei em surto. Eu fiquei 21 dias em surto. Nossa, então não fora foi uma totalmente escolha sua, né? Não, consciente. Eu não tive uma escolha, eu não entrei pela dor, eu não entrei pelo amor.
Eu não tive nenhuma opção, eu não tive essa opção. Não foi legal. Não foi legal. Quando eu voltei à minha pessoa, depois de 21 dias, quando eu acordei, eu fui dar um beijo no meu esposo, porque eu, na minha cabeça eu estava ajudando a minha sogra. Aí eu fui dar um beijo no meu esposo, ele estava dormindo, ele acordou desesperado. Por que você está fazendo isso? Eu falei, peraí, você é meu esposo, um beijo eu posso te dar aqui dentro. Ele falou, não, você raspou. Ah, Chico. Eu chorei muito, eu quis quebrar tudo. Eu falei, não, as coisas não podem ser assim. A gente não tem que ser imposta, a gente tem que escolher. A gente tem que saber por que vocês não me medicaram. A minha mãe foi comunicada. Minha mãe falou, bom, agora ela tem 21 anos de idade. Então, com esses 21 anos de idade dela, eu poderia pegar ela e internar ela no hospício agora. Que agora eu poderia internar ela no hospício, como eu deveria já ter feito. Várias vezes eu não fiz, mas agora ela é casada. Então é você que toma as decisões. Então eu não tive apoio de família, eu perdi minha família, perdi meus 12 irmãos, perdi meu pai, perdi minha mãe. Por conta desse, por conta de eu ter sido casamento com esse povo que era de outra religião. Isso, não, e por ter sido raspada. Ah, aí... Quando a minha mãe me viu raspada, que depois a minha sogra conversou comigo, não tive santo. Olha, na hora que eu me surtei de tudo que aconteceu sem a minha opinião, não teve santo, não teve erê, não teve nada que me possuísse, porque eu estava acabada. Aí minha sogra conseguiu com calma, me acalmaram. Então eu passei a amar orixá. Eu passei a amar orixá. Eu passei a querer entender o que era orixá, procurar a essência do orixá. E fui na minha casa, minha mãe quando me viu e falou, filha do demônio, não chega perto de mim. Chorei muito, não foi legal, não foi legal porque né, aí eu perdi mãe, perdi minha família, eles não queriam entender, não queriam entender aquilo que eu estava passando, aquilo que tinha sido, não foi minha escolha, mas estava começando a ser minha escolha. Eu comecei a ter uma vida aqui em São José dos Campos, eu e meu esposo. E nisso eu queria ter mais conhecimento, mas infelizmente, eu vou falar pela minha mãe, eu não sei se ela tinha sabedoria ou se ela não tinha sabedoria, né? Que eu fui iniciada por ela de Iemanjá Sobá. Depois eu continuei tendo surtos, continuei tendo muitos problemas com a saúde, muitas cirurgias, muitas complicações do meu corpo, tinha que ficar operando, né? Passei por muitas coisas não boas, não boas, estando dentro do orixá, né? Dentro então, do santo. Como é que você passou a amar orixá? Eu amava orixá porque... Nesse ambiente de adversidade foi forçado, né, para você? Eu passei a amar o orixá, mas eu não culpava o orixá pelo aquilo que eu estava passando. Eu não culpava o santo. Como você sabia fazer essa diferenciação entre o que porque era orixá e o que era humano? O que eu via do orixá não era aquilo que eles me apresentavam. Tá, você conseguia separar. Eu conseguia separar. Eu falava assim para minha mãe de santo. Mãe, meu santo não é culpado. Não é meu santo. Me ajuda. Me ajuda. Não é ele. Não é ele. Aí fazia-se mais santo para mim, mudava-se a qualidade, porque no candomblé se usa-se qualidade, né? Então, da minha Iemanjá, eu passei para Iemanjá, fui Sobá, fui Ogunté, fui Acessu, fui Iaori. Então, eu fui até os 21 anos, que eu tinha muito respeito pela minha mãe de santo, muito respeito. Ela era minha sogra. Ela era mãe, é avó dos meus filhos. Uhum. Então eu tinha muito respeito, muita consideração. Eu não queria trair ela. Entendi. Mas eu queria mais. Tá. Então às vezes eu tentava ir em outro barracão, ela não deixava. Eu queria ler um livro, ela não deixava. E eu não tinha nessa época, foi... Quando eu saí do candomblé, acho que foi em 85. Não, foi 85. Acho que foi, não me lembro mais. Quando eu saí do candomblé, eu fui em busca.
Então... Aí ela me deu, ela virou para mim e falou assim, filha, se você não está conseguindo suas respostas, vai para o mundo. Foi o meu aval. Você precisou disso. Eu precisei disso para mim não desrespeitar quem ela era, o ser humano que ela era, a idade que ela tinha de santo, aquilo que ela fazia, mesmo eu não concordando com tudo que ela fazia. Quando eu tive, comecei a fazer, trabalhar com o Enem de Logo, um jogo de búzios, eu fazia no chão. Todo mundo fazia na mesa. Eu tinha que estar no chão, eu tinha que estar na terra. Para mim poder fazer a consulta. E tudo era diferente, não tinha aquilo de eu fazer a consulta ali. Ah, você tem que raspar. Se você não raspava... Não, eu trabalhava com sacudimento, eu falava sacudimento. E era totalmente diferente, eu falava... Não, alguma coisa... Ela falava assim, você é tudo diferente. Eu falei, desculpa, mãe, mas eu não sei o que fazer. Porque eu não tinha assim, ah, esse odubo. Ah, isso. Era tudo que vinha... da própria mediunidade minha, que eu não sabia de toda essa essência que eu tinha, mesmo estando dentro do candomblé, eu não sabia da quantidade de essência, de mediunidade que eu tinha naquilo que eu fazia, que aonde que eu descobri, enfim, que não eram invenções, que aquilo era uma essência assim minha, que aos 9 anos que eu ia te contar, eu estava lavando roupa na Sexta-feira da Paixão, porque tinha que lavar e não podia lavar roupa, mas eu tinha que lavar. Mas você tinha ou você que quis lavar para ver o que acontecia também? Não, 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 isso aí foi porque a mãe falou para mim, lava porque precisa dessa roupa, não sei porquê, para amanhã, mãe autorizou, negócio assim. Né? É. Então a minha mãe, né? E eu fui pro, e no fundo assim tinha uma cerca, e era o tanque com uma mangueira, que a gente ligava a mangueira para lavar a roupa. E era cerca de bambu, tanto é que eu adoro cerca de bambu. Pareceu um homem baixinho, pretinho, na cerca. Virou para mim e falou assim, menina. Eu falei, oi senhor, se eu desejo alguma coisa. Era assim que eu conversava. Ele, não minha filha, eu quero só conversar com você. E ali ele foi conversando, conversando, que eu não consigo me lembrar de tudo que ele falava comigo, né? Aí ele virou para mim e falou assim, entre todas a escolhida. Aí eu virei para ele, parei de fazer o que eu tava fazendo. Eu não entendi, quando eu falei isso, ele não estava mais na cerca, aí eu corri para a cerca, era um terreno de que fazia a virada dos trens, a rotunda, que os trens iam lá para virar, para voltar para a estação. Eu olhei, abri a porteirinha, olhei, cadê esse homem? Eu fui conhecer esse homem na cultura iorubá, que é Ifá, Orumilá. Eu fui conhecer, fui saber que Orumilá falou comigo aos 9 anos. O caboclo para o meu pai e Orumilá foi se apresentar para mim. A cultura iorubá, que era fora do Brasil mesmo, que é na Nigéria. Então você vê, a minha trajetória foi indo assim. Então você atribui toda essa trajetória, né, conturbada e cheia de desafios, para que é? Para você ter ganhar experiência, para você... Não, Chico, porque a gente descobre dentro da cultura iorubá que quando a gente está lá no Orum, nós fazemos um pacto no céu, a gente faz um pacto com a nossa comunidade. Lá, eu sou Ialorixá, lá eu cultuo orixá, eu tenho a mesma vida que eu tenho aqui. Só que quando a gente nasce, a gente esquece. Dentro da cultura iorubá, existe o Essintaê, o batizado. Então a criança nasce, até os 3 meses da criança se faz-se o batizado. Nesse batizado, vem-se o destino da criança, porque traça-se o Odu para a criança, com o Ziquim, que é o Ziquim Ifá, que foi o explicado. Ziquim é a sementinha dessa planta que está aqui em cima, é do dendê, né? Isso. Só que esse aqui não é dendezeiro, não. Ah, isso é não outro é? Lá. Não, é esse outro. Não. Tem lá, que não é o legítimo. Aqui no Brasil só dá de 2, de 3, não é o legítimo, né? Então, através disso, faz-se uma consulta aonde que se sabe todo o pacto que a criança deixou lá em cima para aqui para a terra. Então, quando a gente entra para o Ifá, você começa a descobrir tudo aquilo que você não sabe. Tudo aquilo que você esqueceu. Quando você nasceu, você esqueceu. Você começa com consultas de Ifá, iniciações, vem as suas descobertas.
daquilo que você precisa. Quando eu entrei para a IFA, eu não tive mais cirurgias, eu não tive problemas mais com a loucura, perder noção de tempo e espaço, não tenho mais essas coisas. Uhum. Eu tenho uma saúde maravilhosa, uma cabeça maravilhosa, não tomo medicações nenhuma. Sua vida estabilizou, vamos dizer. Me estabilizou. Uhum. Me estabilizou e continua me estabilizando como ser humano. Então, mas você demorou muitos anos. Muitos anos. De alguma maneira já foi avisado para você lá atrás. Foi. Daria para você ter começado essa caminhada mais estável e tranquila lá atrás? Sim. Daria? Se eu sabia que existia cultura iorubá, mas no Brasil não existia. Então, mas você não acha que faz parte também você ter que ter tido todos esses desafios no seu caminho? Para mim conseguir chegar onde eu estou hoje. É, porque sim, mas o valor que você vai dar e quando isso, tiver outras pessoas nesse ponto, você pode ajudar. Eu posso chegar e eu posso ter conselhos. É. Que quem me foi fazer eu saber quem eu sou, né? Foi que eu fui para a Bahia. Eu queria correr 16 Erin de Logum, 16 Jogo de Búzios. Quando a minha mãe de santo falou, vai buscar, ela me deu o aval. É. Aí eu virei para a mãe e falei assim, amor, eu quero ir para a Bahia. Eu quero percorrer 16 jogos de búzio. Eu quero saber quem realmente eu sou, porque eu não aguento precisava mais. Precisava 16, um só não ia resolver. Mas aí eu fui, um amigo meu mora na Bahia, o Dan. O Dan falou, eu vou levar você, mana, no meu pai de santo, que eu já tinha uma vez conhecido ele, que eu fui na Bahia, mas eu não fui para consulta nem nada, eu fui conhecer a Bahia. Aí o Dan pegou, eu falei, tá bom. Mas era na linha do candomblé, isso? Do candomblé, é. Ele era queto. Uhum. Aí ele pegou, marquei a consulta com ele, fui lá, aí quando ele fez o primeiro, segundo, terceiro, ele fechou. Eu falei, pai de santo, ele falou, mãe de santo, eu já tinha na época 21 anos, já tinha dado todas as minhas obrigações dentro do candomblé, sempre buscando a minha saúde. Que aí eu comecei a pedir para o orixá me ajudar a ter saúde, que eu não aguentava mais o que eu passava. Estava destruindo o meu ser humano e eu era muito triste. Uhum. Eu era muito triste. Ele falou, mãe de santo, eu não passo um a caçar na senhora. Eu peço para a senhora me passar. Eu vim aqui porque eu tô atrás de respostas. Ele falou assim para mim, olha, eu só tenho uma coisa para lhe dizer. A senhora não é de candomblé. A senhora não é de umbanda. A senhora tem que buscar o seu destino que não é aqui. Eu vou lhe passar um livro para a senhora ler. A senhora vai ler esse livro, mas depois esse livro não vai lhe servir para mais nada, que a senhora vai achar ele tão sem tanta conexão, sem tanta resposta, sem tanta coisa que a senhora vai buscar mais. Mas esse livro vai levar a senhora onde que a senhora precisa seguir o seu caminho. O livro se chamava Ibadu, A Cabaça do Destino. Ai, o nome do autor esqueci. Brasileiro? Brasileiro. Eu sei que eu saí dali, ele falou, mas se eu tiver aqui um dia, eu quero buscar a senhora, porque eu quero que a senhora cuide de mim. A senhora me passa um ecó, eu aceito tudo que vier da sua mão. Porque a senhora não sabe quem a senhora é realmente, mas eu não tenho capacidade para explicar quem é a senhora. Eu falei, tá bom, Pai Santo, obrigado. Mandei mensagem, liguei pro Mo, que tinha celular, né? Liguei pro Mo, falei, Mo, compra esse livro e manda para mim, mandei o endereço do Dan. Ah, você me pediu para enviar para a Bahia. Da Bahia mesmo. Aí o Mo mandou, eu li o livro em um dia. E o que é IFA? O que, que é isso? O que, que é o Locum? O que, que é o Dudua? Gente, que mundo é esse? E eu lia e eu gostava daquilo que eu estava lendo. E dali eu já pegava para outro livro. Aí eu comecei a ler. Quando eu voltei, eu acabei com tudo que eu tinha aqui de candomblé. Eu fiz dois toques aqui. Eu montei tudo na parte de candomblé. Mas já era aqui nesse lugar? Era aqui. Que eu fiz isso aqui em questão de 3 meses, que o orixá me pediu. Eu fiz em 3 meses, nós levantamos aqui. E eu falei, vamos seguindo, vamos buscar, vamos entender. E Fadaió
começou a busca dele também, porque o Fadaió é seu filho, vamos meu explicar. Meu filho carnal. Ele também foi feito no candomblé, ficou 6 meses só. Eu falei para ele que se ele queria, ele falou que queria, que eu nunca botei assim, vai e faz. Não, eu sempre deixei a escolha dos meus filhos seguirem o destino deles. Você falou que teve 3, né? E os 3. Outros dois? Os outros dois, eles gostam, fazem ebó, se cuidam, mas não são iniciados. Tá. Minha filha agora vai precisar, mas ela está dando o tempo de férias para poder, que ela trabalha, né? Para ela poder fazer. O caçula, eu não sei se um dia ele vai querer ou não, é uma opção dele. Uhum. Mas aí eu, como mãe, eu cuido deles nos meus pedidos. Certo. Naquilo que eu posso, eu ajudo. Minha filha, ela já faz ebó, ela se cuida, ela já tem mais interação com a cultura, né? Então, através desse livro, aí eu comecei. Quando eu comecei a minha busca, eu conheci muitas pessoas de Ifá. Muitas, muitas. Vim aqui, eu fazia consulta, eu fazia ebó, mas eu sempre tinha o meu pé atrás, porque eu comecei a ler. Tinha internet. Na internet você começa a ler, né? Começa a buscar. E nesse meu conhecimento, eu comecei a ficar com o pé atrás. De todas as pessoas que vinham aqui, chegou uma vez que eu falei, olha gente, a minha cabeça não está pendurada lá não. Eu quero ter o direito de primeiro ter um conhecimento e fazer uma escolha. Que as pessoas chegavam aqui e viam meu marido trabalhando na Johnson & Johnson, 3 carros, cada filho, meus filhos, o Ifadaió com a Elisa, cada um com seu carro, que meu marido tinha condições, dava para eles, meu marido com o dele. Então vinham isso aqui, já achavam que era o poder, né? O poder, a aquisição. E eu não queria isso. Aí eu acabava vendo mentiras, aí a própria mediunidade minha falava assim, a porta da rua é serventia da casa, manda embora agora. E eu fazia isso. Já vinha na sua cabeça. Já vinha na minha cabeça, eu seguia os conselhos. Eu não admiti. Eu falei assim, uma hora eu vou conhecer uma pessoa. Quando o Babarabá esteve aqui, Babarabá e Lebuibã. Então, vamos explicar. Esse, o Arabá é lá da Nigéria. Isso, é. Aí ele veio para o Brasil, nós fomos conhecer ele em São Paulo. Tá, mas por que você foi atrás dele? Não, porque você me falou que você começou a ler os livros, né? Comecei a ler os livros, assim, comecei a buscar. Nisso eu fui conhecendo muitos babalaô, muitos yanifá, muitas sacerdotisas. Mas você continuou no candomblé? Não. Ah, já não? Não, mas não. Mas o que você fazia quando aqui, então? Quando eu voltei da Bahia, quando eu li, quando eu comecei, eu acabei com todos os ibás que tinham aqui. Os meus, e Fadaió com os dele. O Mo não quis dar mais um tempo, porque ele não queria largar. Tá, mas e as pessoas vinham procurar você para quê? Para búzio? As pessoas vinham procurar eu aqui para fazer consulta no jogo de búzios. Ah, era isso. Eu fazia consulta no jogo de búzios. Isso você continuou fazendo? Continuei fazendo. Tá. Continuei atendendo as pessoas, tudo, mas na parte de candomblé tirei tudo. Tá. Tudo. Eu e Fadaió e o Mo fizemos o Exu, a Latopá, o Exu Ebó. Nós três fizemos, depois nós fizemos o Ogum, tudo buscando a essência pura, nós trouxemos. Aí quando o Babarabá veio no Brasil, o Ifadaió já tinha contato com ele na Nigéria. Ele conversava com ele. Quer dizer, pela internet? Pela internet. Uhum. Aí nós fomos pessoalmente conversar com o Babarabá. Em São Paulo. É, aí eu fui, fiz uma consulta, ele fez ebó para mim, tudo. Depois, na segunda vez, quando ele veio, eu acho que o Dayo já tinha ido lá, feito Itefá com ele, depois ele veio aqui no templo, né? Recebemos bastante pessoas. Não foi a vez que eu filmei, não. Foi anterior essa vez. Não, foi depois. Depois da outra vez que ele voltou aqui, você eu fez filmei. Que tava até o Babá Ogundedi. Quando você filmou ele, o Babá Ogundedi não tava aqui? Não lembro. Eu acho que tava. Tava sim. Tinha até veio o Babá Ifadapô, tudo são os filhos carnais do Babá Arabá. Foi aonde que eu conheci o Babá Arabá. Comecei a ver o ebó dentro da cultura iorubá, né? Mas no Ifá, no Opelê Ifá. Aí eu comecei a ver mais, o meu filho estudando muito mais do que eu. Porque aí começou o que aqui nós? A gente buscar os Ewê, as plantas,
para poder plantar aqui, que na hora que precisasse a gente ter. Então, Ifadaió era solteiro, né? Então, ele estudava mais, aí a gente conversava muito sobre a cultura. Aí, um dia, demorou-se muito, meu Oluô, meu pai de santo, vamos colocar assim, ele veio no Brasil. Que é o filho do Arabá, né? Isso, o Babá Ogundedi. Ele foi na casa do Ifadaió, eu fui lá, conheci ele e eu senti. Eu senti que era ele. Daí eu peguei o número do telefone e começamos a falar inglês. I don't know speak English, né? Vamos no translator. No translator nos ajuda bastante. Aí mandava mensagem, começamos a conversar. Aí quando ele voltou de novo pro Brasil, eu decidi fazer meu Ixefá. Só que Ifá não queria meu Ixefá, Ifá queria meu Itefá. Mas eu queria ter o contato com o Ifá, saber mexer com os Iquins, entender um pouco mais, poder falar um pouco mais a língua iorubá, tudo. Aí fiz, mas Ifá pedindo o meu Itefá. Daí Babá foi embora, quando ele voltou, eu fiz o meu Itefá. Aí veio as minhas descobertas, veio a minha essência, veio respostas, cada vez mais respostas. Depois de 2 anos me iniciei em Oxum, na cultura iorubá. Tá, e tudo, eu tenho um monte de perguntas já. Toma um golinho de café. Vamos dar uma paradinha e tomar uma aguinha também? Vai lá. Vamos tomar uma aguinha e levantar um pouco o corpo. Isso, mexer um pouquinho o corpo. Porque, nossa, essa história vai longe, filha. Eu falei, minha história? Olha, até minha perna dormiu. Ai, é. E aí você... Eu dou uma parada, não tem problema. Você quer ir pra um lugar mais sombreado? Não, aqui tá com sombra. Tá bom? Não quer entrar um pouquinho mais pra lá pra você? Não, né? Tá de boa aqui. Então tá bom. Bom, nós já tomamos um cafezinho, já fomos no banheiro. Eu percebi que essa migração, né, do candomblé, que você foi largando e pro Ifá, não foi uma coisa abrupta, né? Não. Eu fui, quando eu tive na Bahia, quando o pai de santo lá, acho que é Nivaldo, fala minha memória, o nome dele é Nivaldo. E até agora eu tô tentando lembrar o nome do padre. Até agora eu tô tentando lembrar o nome do padre. E não tô conseguindo. Quando ele me falou assim, a única decisão que eu tomei foi chegar aqui e não ter mais, porque eu olhava aqueles ibás, eu falava assim, não é assim. Mas eu não tinha o conhecimento. Você não sabia como era o outro jeito. Eu não sabia como é que era outro jeito. Hoje eu posso dizer que o culto de Oxum não tem nada a ver com o culto de Oxum que eu conheci. Não degrenindo o que as pessoas sabem, o que as pessoas fazem. Não, eu não gosto nunca, em nenhum vídeo meu, eu gosto de falar sobre como aqui no Brasil se faz, como fora do Brasil também, na Argentina, na Inglaterra, na Espanha, como eles fazem o culto deles. Então, mas aí volta naquela coisa que eu te falei, assim, se você poderia ter aos 9 anos, né, quando você encontrou Urumilá lá na seca, né, se não daria para você já ter iniciado uma outra caminhada, né? Já, eu já poderia ter... Se a minha família, né, os meus pais... Então, mas se você não fez uma escolha de ter feito esse caminho diferente, um pouco mais comprido, um pouco mais sofrido, para você ter esse aprendizado, aí quando você está falando que o culto de Oxum que você faz hoje é diferente do que você vivia antes, não está invalidando o outro, porque não são como degraus numa escada para você chegar onde você está? Olha, eu posso dizer que tudo que eu passei, Chico... Na minha busca, porque tudo foi busca, né? Tudo foi busca de um entendimento, não da essência, mas da minha pessoa. Que era primordial, era eu me conhecer, eu saber tudo aquilo que eu passava, eu entender tudo aquilo que eu passava. Então, tudo que eu passei, né, de tudo que eu... A trajetória que eu fiz para mim chegar no Ifá, eu trago assim como um conhecimento de vida. Uma experiência de vida. Que eu entendo, assim, quando eu olho para mim, que foi necessário eu passar por diversas coisas, coisas que eu fiz que hoje eu consideraria errado, que eu não faria, mas eu não tinha o conhecimento naquela época. Né? Sim, seria mais ou menos isso mesmo que você falou, coisas erradas que eu fiz, mas sem um conhecimento. Hoje em dia, às vezes as pessoas falam assim, vocês do Ifá se acham certos. Não,
Porque quando a cultura chegou aqui no Brasil, chegou já muito atribulada e não veio com a essência purinha. Você está falando isso que deu no candomblé. Isso, tá falando, Umbanda, né? Da coisa. Então foi assim, uma mistura para mim, no meu entendimento. É muita mistura sem a pureza. Que tá. Quando você conhece realmente... Vou colocar Oxum. Quando você conhece realmente quem é Oxum, qual o significado do orixá, que ele não tem qualidade. Oxum é Oxum? Ah, não tem? Não tem. As qualidades são por onde Oxum passou. Por todos os lugares que Oxum passou. Que ela foi vivendo. Que Oxum é a nossa guerreira dentro da cultura iorubá. Oxum que botou a mulher dentro da cultura iorubá. Porque era só os homens. Então Oxum tem um grande reconhecimento dentro da cultura iorubá. Porque ela é uma guerreira. Eu posso dizer que eu sou uma guerreira como Oxum foi. Foi lutando, luto até hoje para que a mulher entenda o papel dela dentro da cultura iorubá. Que a mulher não se menospreze dentro da cultura iorubá. E na sociedade em geral também. E a sociedade em geral também, que tem aí a Lorixá, como tem aí a Nifá, que é a Nifá, ela trabalha como babalaô, ela faz a consulta no Opelê, uhum. Ela faz o Ebó no Opon, como meu babá te mostrou, o Opon, o Irossum, como meu babá te falou, da árvore, que é feito, o pó, tudo. E a Nifá faz esse mesmo, aí a Nifá faz o Ixefá. Aí a Lorixá, ela cultua orixá. Quando nós somos Ialorixá ou Babalorixá, porque nós temos a possessão. Nós temos a possessão do orixá. O nosso caminho é seguir orixá. Uhum. A essência do orixá, a pureza do orixá. O culto de Oxum, que o meu babá trouxe de Oxobô, que Oxobô é a cidade de Oxum, diretamente. Então o babá trouxe para a minha vida a essência purinha de Oxum. Quando eu fiz um vídeo falando... Oxum não leva água. Todo mundo se assustou. Aí eu expliquei no meu vídeo. Água não leva água. Por quê? Hoje é dia de Oxum. Hoje é dia de Ifá. Ifá, Oxum, Olocum, Iemodjá, Ibeorum, Adê. São todos esses orixás a gente cultua de 4 em 4 dias. Então hoje é dia que depois de terminar a entrevista eu vou fazer todos os meus ossé. E ori também. Ori é a cabeça. Então eu faço meus ossé. A gente usa o nós de cola. Obi. Obi é batá. Obi de 4 gomos. Então nós vamos fazer a consulta. Quando eu vou fazer o meu ossé Oxum, que eu também sou iniciada em Olocum. Então quando eu vou fazer o meu ossé, eu vou cultuar o orixá. Vamos colocar assim. Eu vou cultuar o orixá. Eu tenho... O obi, o nós de cola de 4 gomos, obi abatá. Eu não uso a água, eu uso o obi puro para me conversar com o orixá, que é praticamente como se fazer uma limpeza em mim. Porque ali eu vou saber se o meu caráter está bom, se eu estou sendo digna, se eu tenho alguma doença para vir para minha pessoa, que Fá já vai me avisar na caída, né? Quando a gente lança o obi. E eu vou saber se eu preciso consultar babalaô. O que que a minha vida, eu estou precisando não orixá. Que a gente explica a diferença. Não é o orixá que ele está com fome. É nós que estamos precisando daqueles elementos da fruta, da água, do mel, do gin, do epô, né, dendê, do sal. Esses elementos é nós que estamos precisando, porque Ifá não precisa comer, nem orixá precisa comer. Mas a nossa essência está precisando para fortificar mais a nossa vida, fortificar mais aquilo que nós estamos precisando. Então, o orixá, quando ele entra para a nossa vida, como Oxum entrou na minha vida, Oxum me trouxe a minha infância. Aquilo que eu te contei da minha menstruação, todas as problemáticas que eu vivi, eu chorei muito. Quando, através do Odu que saiu para mim, o que Oxum trouxe para minha vida, eu chorei de soluçar, de entender toda a minha trajetória.
de entender a minha busca. E ele não falava nem português direito. Não, no o versus. Ah, tá, mas o meu verso você leu em português, então. É, o meu Oluo falava... Quando olha, ele fez meu Ikefá, ele falava inglês. Quando ele fez minha iniciação de Oxum, graças ao ori dele, a cabeça dele, ele aprendeu português. Aí o diálogo foi maravilhoso, maravilhoso. Então ele falou os versos para mim, trazendo a minha essência quando eu era criança com Oxum. Então foi muito bom os versos que saiu do Odu, que veio da minha iniciação, o que Oxum estava predestinando para a minha vida. Quando ele fez a minha iniciação em Ilocum, que foi esse ano, o ano passado, em março, quando ele fez, foi também outra coisa para a minha vida, mais coisas para me entender a minha trajetória, para me entender a minha essência, para me entender o meu eu, o que eu tenho que corrigir, o que eu tenho que aperfeiçoar, o que eu tenho que ser. Então, essas respostas eu não tinha quando eu estava dentro, que eu queria saber. Mãe, por que a gente usa o dendê? Até isso você quer saber. Eu queria saber. Mãe, por que a gente usa mel? Mãe, por que a gente usa sal? Mãe, por que bota vinho? Mãe, por que tem que acender vela? Eu cogitava isso. Falava assim, ela, a vela, minha filha, é vela para dar luz para o orixá. Eu falei, mas o orixá já não tem luz? O santo já não é uma luz? Ou é para minha vida? Porque às vezes é eu que estou no escuro, mas a vela dura pouco, então eu vou ficar no escuro. Então tudo, mãe, por que a senhora faz o padê e despacha? Depois a senhora vai cantar para Exu, chamando Exu. Então, tudo isso eram perguntas que eu tinha. E está sendo respondida? Todas estão sendo respostas. Todo, hoje em dia eu sei por que eu uso o dendê. É meu, é o sabor, o tempero para a minha vida. É para mim, não é para o orixá, é para mim. O sal, a gente não usa o sal para dar o sabor na comida ali? O sal, o sabor, alegria para a minha vida. A água, o equilíbrio, nosso corpo é feito do quê? Água. Então a água traz o meu equilíbrio. O mel, para adoçar mais as palavras na minha boca, para adoçar mais a minha vida. Não é para adoçar o orixá, não é para fazer macumba. Ah, vou adoçar o Chico com a mulher dele, vou pegar ali, vou adoçar ali para os dois terem uma união. Não, não, é a minha vida. Dentro da cultura iorubá, tudo que nós vamos fazer é para mim, não é para o orixá. Não é para outra pessoa, é para mim, para eu melhorar como ser humano. Então, não, vamos dizer, não existe um trabalho que você faz para o outro? Sim, existe. Existe magia. Se você chega para mim e fala assim, Iá, Iá significa mãe. Dentro da cultura chama a gente de Iá. Muitas pessoas me chamam de mamami, minha mãe também. Iá, eu quero fazer uma amarração. A gente faz. Isso é feito também lá na Nigéria? Também fazem. E amarração, o que é quando você quer segurar uma pessoa? É quando você quer unir duas pessoas. Mas a gente não faz assim. A gente vai fazer consulta. Para saber... Se há uma coisa se que é boa. A gente deve fazer ou não. Tá. E qual magia a gente vai... Que seria magia. Amarração, a gente fala magia. Qual magia será boa para aquela pessoa ter a felicidade junto com a outra? Ah, entendi. E se aquela pessoa, se os dois são bons um para o outro. Não é, não é isso. Tá. Pensam que a cultura então, não vai... Então, pode falar assim, olha... Não. Não, e aí você vai falar não para a pessoa. Eu vou falar não. Me desculpa, procura mas... outro se é, através ali que eu já vou saber... Do que vai sair, eu vou poder falar, olha, essa união não é boa, né? Você não é, vocês vão brigar muito, então não é melhor vocês, é melhor a separação. Já ofereceram 20 mil, 30 mil, 50 mil, quanto for, para tirar a vida de uma pessoa, para acabar com a vida, nós dentro da cultura urbana não agimos assim. Não é o dinheiro que nos compra, e sim a palavra de Orumilá para nós. Se nós devemos matar, não. Mas uma magia para arrumar um casamento, segurar um casamento. Como às vezes Ifá vê uma união, como já aconteceu aqui no templo,
no Ixefá, a primeira mão de Ifá, né? Primeira mão de Ifá, Ifá dizer que a pessoa já está há 15 anos junto, casado, e falar que a esposa não é boa para a vida dele, que a vida dele não vai crescer. Uhum. Que é melhor ele separar do que insistir nessa união. Tá. Então, a cultura urubá, ela trabalha com aquilo que é bom para você. Para você. E se você estiver prejudicando o outro, você também vai ser chamado a sua atenção. Era essas buscas que eu queria entender. Por que do Ecó? É a caçar. Por que da farinha? Qual o motivo disso para fazer isso, isso, isso? Por que o frango? Por que matar o frango para Exu? Hoje em dia eu sei que nada é para Exu, é para nós. Quando se vai fazer uma limpeza, é para nós. É para nós e tem uma outra coisa, pode não faltar elementos, que precisa se ver esse elemento que está faltando, que a gente tem que ter a sabedoria. Ifá, orixá, é sabedoria. Nós temos que ter uma integridade muito grande com o ser humano que senta à nossa frente. Não somos nós que damos valor de um ebó. Quem vai dar esse valor é Exu. Ele que vai dizer para a gente o valor dessa consulta, quanto nós devemos cobrar. Até o valor é... Até o valor. Não é... somos... Não é nós chegamos assim, ah, eu olho assim, eu vejo... Tipo que eu sei que acontece muito isso. Você chega com um carro importado. Esse eu posso fazer o ebó por 5 mil, 10 mil, 15 mil. Esse daí eu posso cobrar bem dele, porque ele tem o poder aquisitivo. Existem iniciações em Ifá, que dependendo do Odu, que eu não sei, que eu já disse que na parte dos Odu eu parei meu estudo, eu estudo mais o Erendi Logun. Existem iniciações em Ifá, que dependendo da pessoa, até o sacerdote, o babalaô ou o oluô, tem que ajudar a pessoa. Uhum, é o contrário. Aquela pessoa não pode, não tem como pagar e precisa fazer Ifá. Precisa se iniciar em Ifá e todas as pessoas à volta têm que ajudar a pessoa. Uhum. Aí você vê assim a diferença. E também dentro da cultura iorubá, Chico, tem uma grande diferença dentro das outras culturas. Você não é pressionado. Se você vem em uma consulta, você não é pressionado. Você tem que fazer porque vai acontecer Sim. isso. Não. Nós não podemos fazer isso com a pessoa. Se você vem em uma consulta, eu vou fazer a consulta, vou falar para você o que os odus estão me trazendo, o seu destino ali naquele momento que você fez os seus pedidos, que eu não sei quais são, porque você conversa com o Erim, não é, perto de você, e você me passa o Erim e eu vou fazer as consultas. Então, eu não sei o que acontece com você, então eu vou falar o que os orixás estão me dizendo nessa consulta. Eu não posso dizer, você tem que fazer o ebó. Não. Orixá recomenda que você faça o ebó por causa disso, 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 e disso. E a pessoa escolhe se ela quer ou não. A escolha da pessoa. A escolha da pessoa para fazer uma iniciação, para fazer um ebó, para fazer uma magia, tudo é escolha da pessoa. Nós não interferimos na consulta. Legal. Nós não podemos interferir na consulta. Eu acho que eu tenho uma curiosidade. Nesses oráculos, né, quando a pessoa vem consultar vocês, como é que fica a sua mediunidade? Ela foi abafada? Você fica só com aquilo que as ferramentas te dizem? Quem tem mediunidade... O que, que acontece? Sempre vai estar presente nesse momento. E aí, você junta uma coisa com a outra, não? Não dá pra gente saber. Quem tem mediunidade, tipo assim, né? Se você estiver numa consulta comigo no Erendi Logun, eu não posso dizer que eu estou influenciada pela minha mediunidade, porque eu não sei. Eu não sei explicar isso. O babalaô, quando ele vai tendo uma grande sabedoria, que ele... Mais de 20 anos. Pois é, uma coisa é o estudo, né? E a prática. Que a gente tem, mesmo a gente tendo mediunidade, a gente tem que estudar. Sim. Sempre tem que estudar. Então, se na hora que nós estamos ali no oráculo, né, para falar com a pessoa,
a gente não sabe se a mediunidade está ali junto com a gente. Ela está a todo momento. Ah. Todo momento que eu estou aqui com você, às vezes vem uma coisinha assim, fala assim no meu ouvido, mas eu olho para você. Mas eu não estou falando para você o que está me dizendo, não posso. Eu só, a gente só pode com... Quando não é num oráculo, eu estou assim com você, eu posso chegar para você. Ah. E às vezes eu posso chegar assim em você, como já acontece comigo, que o meu filho, meu esposo, algumas pessoas que já me conhecem, eles falam, não é a IA que está falando com você. Ah. Mas eu mesmo não estou sabendo. Já é próprio da mediunidade, já é próprio da minha essência. Entendi. Já aconteceu muitas e muitas vezes já, e eu viro para a pessoa e falo, me desculpa, mas eu estava aqui. Mas eu não sei o que está acontecendo. Agora, numa consulta, ali eu tô, eu, você, o Erim, e as mensagens, aquilo que eu estudo para trazer para você. Pode sim, a parte da mediunidade, me ajudar muito mais ainda, de trazer muito mais respostas para você. Entendeu? Entendi. Mas eu não sei te dizer se nessa hora eu tô ali. Eu sei que é eu que estou ali, fazendo a consulta. Mas você tem a memória de tudo? Nossa. Tem, algumas coisas eu tenho, algumas coisas eu falo, não, não me lembro de ter falado isso. É. Mas aí, a minha mediunidade, ela chega... Ela é auditiva? Auditiva é. E visual. Visual. É. Então, às vezes a pessoa chega, a senhora falou isso para mim. Não, eu não falei isso, não. Foi assim, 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 assim que eu te disse. É, foi isso mesmo que a senhora me disse. Ah. Eu muitas vezes eu falo, olha, se você quiser gravar, pode gravar. É. Se você quiser gravar áudio, pode gravar áudio. Eu não tenho, assim, problema nenhum. Como, às vezes eu falo, dentro da cultura que nos permite, você mora lá no Rio, dá, ou você mora em São distância. Paulo, eu posso fazer a consulta à distância, como o Ebó também à distância. Uhum. Que não vai interferir totalmente na sua vida. Vai ser igualzinho se fosse presencial. É a mesma coisa se fosse presencial. Tá. Nos dá isso, essa oportunidade para a gente também poder trabalhar para as pessoas assim, que vão conseguir pagar o Ebó, mas não conseguem pagar a passagem. Uhum. Tem que comprar os elementos para o Ebó, então não consegue pagar a passagem. Então pode se fazer assim também. Então ela nos abrange e nos traz aquele entendimento melhor de tudo. Tudo que está à nossa volta, a nossa essência, o porquê que eu fui iniciada em Oxum, porque eu fui escolhida por Oxum, não porque eu era obrigada. Oxum me escolheu. Porque eu me iniciei em Olokun, porque o meu entendimento com o passar, depois de ler, depois... Quando Babarabá, eu conheci Babarabá a primeira vez, ele olhou muito para mim. E ele acabou falando assim, Olokun. Eu já tinha um conhecimento, né? Aí eu virei pro meu filho e falei, filho, ele tá falando Olokun. Aí o Dayo conversou com ele em inglês. Aí o Dayo falou, ele tá dizendo que a senhora é de Olokun. Eu, caramba. E o que é Olokun? Eu não sei. Olokun é o senhor dos mares. É Olokun que comanda o mar. É a profundeza do mar. Uhum. É um orixá que na Nigéria, em alguns lugares, Olokun é homem. Outros lugares, Olokun é mulher. Eles não conseguem... É um orixá que só Deus, Olodumare, sabe quem é. Que é um segredo muito grande. É um culto com um segredo muito grande. Quando eu fui me iniciar, o Odu que veio para mim, de Olokun, trouxe o Itan, o verso, Olokun mulher. Então eu fui com a minha é Iá Olokun. Mas pro meu babá é homem. E como é que convive Oxum e Olokun aí dentro de você? Dentro de mim? É. Oxi. Mas é normal, assim, você pode ter. Bom, não sei se é servir aos dois. Você eu ser... faço, hoje é dia. Eu vou cultuar Oxum, depois eu vou pro Ibo de Olokun, o lugar onde Olokun tá. A gente fala Ibo. Onde Olokun tá, eu vou cultuar Olokun. Então, mas não tem conflito aí dentro. As duas têm. Por quê? Eu tenho sonhos. Sonhos também dentro da cultura urubá. Se o sonho for um sonho completinho, tudo certo, o sonho tem explicações. Uhum. Então eu tive um sonho e contei pro Babami.
ele riu muito e falou assim, mamami, que eu estava para me iniciar em Olocum. Ele falou assim, Olocum está brigando com Oxum, ciúmes. Olocum não quer nenhum orixá junto dela. Por ciúmes, os orixás têm ciúmes. Como eu me iniciei primeiro em Oxum, Olocum ficou com ciúmes. Então eu fiz o Ibô de Olocum separado. Ela está aqui e Oxum está lá, bem junto longinho. Com Ifá. Então, eu cultuo as duas com o mesmo amor, com o mesmo carinho, com o mesmo respeito, mas eu procuro fazer assim, para não ter ciúmes, para não ter nada. Então, se eu compro alguma coisa para uma, eu compro para outra. Parece filho, né? Isso, para elas sempre estarem em paz comigo. E elas não brigarem também. Para não sobrar para você. Para ver que o meu amor é igual para as duas. O mesmo respeito, o mesmo amor, mesma dedicação. Tudo eu tento. Se eu compro uma conta, assim, eu compro para fazer para Oxum e para Olocum. Para mim, para elas, eu sempre estar em paz. Que eu sempre digo para a Barminha assim, eu quero paz, vida longa e sabedoria. Só isso que eu peço. Porque o resto, Olocum é um orixá que guerreiro também, que lutou também, como Oxum, que eu estava falando sobre Oxum. Então, tudo que eu procuro fazer, eu vejo um segmento parecido com o de Oxum, de botar a mulher dentro da cultura, mostrar que a mulher tem papel. Nós cozinhamos? Cozinhamos. Nós lavamos? Nós lavamos. Mas nós trabalhamos por Ifá. Nós trabalhamos por orixá. E aqui no templo, nós todas temos reconhecimento. A mulher é chamada, a mulher é bem vista, a mulher é amada, a mulher é querida. Não é aqui no templo, eu sou a mais velha aqui do templo, a primeira a ser iniciada. Iniciada em Oxum, mulher, eu sou a primeira e única. O meu filho se iniciou em Oxum agora. Eu vou me iniciar também essa semana em Ibé Orum. Eu vou ser uma pessoa iniciada em Ibé. Vai ser, tirando o meu filho Ifadaió, vai ser a outra pessoa iniciada em Ibé, aqui no templo. Então a gente vai com a sabedoria, todo mundo chega na Iá. Iá! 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 Aí você falou assim, eu estava cansada. Porque é uma responsabilidade com o olhar, que eu não tenho hora para dormir, mas eu tenho hora para me acordar. Por quê? Eu sou os olhos e eu também sou a anfitriã, que recebe as pessoas, que aconchega as pessoas, que, vamos colocar assim no português bem declarado, pau para tudo, tá? Pau para tudo, pau para resoluções de tudo. Aquilo que o Babalaô está trabalhando e precisa, eu vou e estou ali ao lado dele, eu vou e vou fazer a comida que ele precisa para um ebó, precisa para uma iniciação. E isso eu ensino para as pessoas que estão ao meu lado, para que eu também tenha um descanso. Delega eu também, um pouquinho, né? Que eu também possa ter um pouco mais, assim, trabalhar um pouco mais, sem ter que ficar o tempo todo só ali. Então eu estou ensinando para as pessoas que estão querendo aprendizado das comidas de Iorubá, das comidas dos orixás, que na hora que precisar não tem só eu, tem mais pessoas que saibam cozinhar para os orixás e também para as pessoas. Nós temos tabus, então tem pessoas que chegam aqui, eu sei que não pode comer a carne de um frango, não pode comer uma carne de galinha, não pode comer carne de porco, não pode comer carne de vaca, não pode comer carne de boi, não pode comer uma salsicha, não pode comer... Que os tabus dentro da cultura não é que é ruim. Não, o tabu é bom, porque aquilo faz mal para nós. Por exemplo, um grande exemplo que foi feito agora no meu Odum Oxum, também tem o Odu que sai para gente. Eu sou apaixonada por amendoim. Peguei o tabu de amendoim. Peguei o tabu quer dizer que você não pode comer. Um ano. Um ano. Ah, um ano é pouco. Vai ter que passar rápido, que eu já tô doidinha para comer. Uma pessoa que ama amendoim é a minha pessoa. Porque o amendoim estava me fazendo mal. Por exemplo, eu deixo de comer, me alimentar... E come amendoim. E fico comendo amendoim. Até o saco acabar. E outro detalhe, não gosto de dividir.
O amendoim. Eu dou, se você fala, eu quero um amendoim, eu te dou um amendoim e falo, tá bom. Mas só com amendoim que acontece isso? Só com amendoim. Por que você acha que é isso, gente? Ai. É comida de algum santo seu, alguma coisa? Não sei, eu sei que ele faz um bem pra mim, ele me deixa feliz pra caramba, mas tá me fazendo mal pra minha saúde. Fala nisso, sua saúde, como é que tá hoje? Assim? Hoje em dia, eu tô ótima, Chico. Fazem o quê? Fazem 7 anos que eu não vou pra uma mesa de cirurgia. Nossa. E medicação? Minto. Desculpa, fiz uma mentira. Quando eu fiz meu ETFA, eu tava com esse ombro aqui, que já estava caindo. Perdi a articulação, perdi tudo. Nossa. Depois do meu ETFA, eu tive que operar ele. E eu tenho, desde adolescente, eu tenho coisa de atletismo mesmo, com esse joelho. Daí eu estourei ele, porque eu ando muito, aí eu tive que operar esse joelho. Você fez uma prótese aí, não? Não. É menisco? Menisco, ligamento. Rótula. Sei. É de atleta mesmo. Tem que aí limpar tudo pra ele voltar ao normal de novo, sem ficar inchando, sem ficar coisa. Só fiz essa daqui porque já tava estourado e do ombro que já tava estourado também. Bom, mas por excesso sempre, né? Sempre. Esse é seu pecado, né? Esse é meu pecado. A minha filha chegou pra mim e falou, mãe, a senhora é hiperativa. Eu falei assim, tô descobrindo isso. Tá caindo a ficha. Mãe, a senhora não sabe descansar. Eu falei, filha, você sabe que outro dia eu tava tentando descansar, mas a minha cabeça não parava e meu corpo queria ir. Então, quem me derruba é meu corpo. Então, e o que você faz pra segurar um pouquinho essa sua hiperatividade? Controlar, né? Não consigo. Mas o orixá não pode te ajudar? Ele fala pra mim, manda eu descansar, que ele fala que eu trabalho feito cavalo e durmo feito cavalo. De pé. Que eu durmo pouco e trabalho muito. Então, eu tento assim, no meu dia a dia, eu tento, peguei um joguinho pra parar eu, mas já tô enjoando. Esses joguinhos, game eletrônico, assim? No próprio celular. Um aplicativo de joguinho. Que pega pra trabalhar a memória. Tudo que eu pego é pra trabalhar a memória. A memória que já é ativa. Então, chá não adianta pra mim. Eu vou pra praia. Eu quero descansar na praia. Eu acabo andando, pegando as coisas, acabo não descansando. Eu não consigo... Você pode ver que eu tô falando, eu me mexo. Sim. Eu não consigo ficar parada. E orixá chama a minha atenção, como Ifá me chama a minha atenção. Acho que aquilo ali é pimenta, Chico. É pimenta, sim. É pimenta. É pezinho de pimenta, é. Eu vi agora. Agora que você tá vendo, né? É, agora que eu vi. É pimenta, sim. E essa pimenta é gostosa, eu adoro uma pimenta. Eu pensei que era cumari, mas não é não. Não é uma mais compridinha, não. Tá parecendo a... Eu não sei qual que é essa aí, não. Ah, esqueci o nome dela, tá parecendo ela. Vou falar pra amor. Então, eu tenho, assim, uma atividade muito grande. E o meu netinho, o Rafaelzinho, ele tem Cornélio de Lange, uma síndrome, né? E ele também não para. Ele também não para? Ele também não para. É o tempo todo eu tô atrás dele. Eu tenho que ficar de olho nele, porque ele é arteiro. Então, quando chega depois da moça, ele olha pra mim e fala, Naná. Aí é o momento que eu deito, porque eu tenho que deitar com ele, pra ele dormir. Um segundo é o sono da beleza, que a gente fala, né? Um pouquíssimo ele dorme? Ele dorme assim um segundo e já acorda... Mil por hora. Então, eu tenho uma vida agitada e eu quero agitar mais ela ainda. Ah, é? Porque eu acho ela um pouco parada. Eu quero mais. Bom, eu vou encerrar esse assunto aqui, viu? Se você quer agitar mais, eu tô querendo sossegar você. Você quer agitar mais? Eu quero mais, Chico, porque eu gosto do templo cheio. Eu gosto da minha casa cheia. Eu gosto de receber as pessoas. Eu gosto de gente. Eu gosto muito de gente. Acho que é por isso que eu escolhi a psicologia para trabalhar com cabeças, né? Eu já tinha, assim, a percepção, mas não sabia, né? Que a própria psicologia trabalha a ori, os sentimentos, tudo assim do ser humano. E Ifá trabalha justamente isso,
Orixá trabalha isso. Orixá, quando ele entra, Oxum, Olocum, quando entrou assim na minha vida, foi para me trazer mais uma essência para mim de vida, mais coisas para minha vida, para meu dia a dia. Ou seja, ferramentas para você poder ajudar as pessoas. Para me ajudar, ajudar mais as pessoas. Por exemplo, o meu babá, ele, que dentro da cultura urubá você tem que ter permissão. Você não pode, sou iniciada em Oxum, vou sair já aí. Né? Eu fiz Itefá, já vou saindo fazendo tudo. Não, na cultura urubá é a sabedoria. Você tem que ter a sabedoria e o tempo. Então depois de... Eu estava com o quê? Acho que uns 2, quase 3 anos de Oxum. Eu pedi a permissão para o babá se eu poderia fazer a primeira mão de Oxum. Que existe a primeira mão. Meu babá me deu a permissão. Ele me deu a permissão quando eu me iniciei em Olocum. Eu poderia fazer a primeira mão de Olocum. Então ele me deu a permissão de fazer a primeira mão de Oxum, primeira mão de Olocum, Ori, né? Dar e ler Ori para as pessoas, cuidar de Ori, a cabeça das pessoas. Fazer Ebó eu já venho fazendo, né? Já trabalhava. Eu dei a continuação. E Adje, Orixá Adje, Orixá da Riqueza. Né? Meu babá me deu essa permissão. E são coisas, são isso que eu gosto. Então, quando as pessoas querem aprender na cozinha a fazer o adimu, a gente fala adimu, a comida do orixá, as coisas, a comida do ebó, né, que precisa fazer, eu quero que as pessoas aprendam, porque eu quero ter o tempo para mim poder, as pessoas chegarem até mim, eu ter o tempo de poder fazer uma primeira mão, falar mais sobre o orixá, falar mais sobre ori, falar mais sobre a Adje, sobre o Olocum, contar, falar sobre eles, cuidar de orixá na ori das pessoas. Na ori das pessoas, eu espero meu babá, ele, eu não passo à frente dele, dele dar permissão de, o dia que ele vê com o tempo, que eu possa fazer uma iniciação em Oxum, uma iniciação em Olocum, uma iniciação em Ebé, ele falar que eu tenho a capacidade e eu possa fazer. Eu quero trabalhar com isso, porque é uma coisa que eu faço com amor e dedicação. Eu não faço para ter... Eu sempre digo assim, eu quero ter 3 seguidores que estão ao meu lado. E não ter 100 seguidores e não ter 1. Eu quero pessoas ao meu lado que amam aquilo que eles estão escolhendo. E não ter por ter. Eu não quero pessoas ao meu lado, na parte... Eu vou falar só na minha parte, na parte de orixá. Pessoas que realmente têm o amor, a dedicação, o carinho, o respeito que eu tenho por Ifá e por orixá. Que eles tenham essa... Acabou a bateria, vão ter que trocar. Trocar a bateria. Meu Deus, eu consegui acabar a bateria. Conseguiu. Então, Adibolá, acabou a bateria, vamos recomeçar. Ai, Chico, que vergonha. Mais vale 3 do que uma centena que não está comprometida aí, isso, né? Isso. Isso para mim é toda assim a minha busca. Eu, como eu disse para você no início, quando eu entrei, eu tive a raiva, depois eu passei o amor. E esse amor eu trago até hoje. Uhum. E com o conhecimento que eu estou tendo da essência pura do orixá, me completa mais ainda para continuar cada dia, cada vez mais, amando o orixá, entendendo e respeitando, em primeiro lugar, o meu Oluô. O meu Oluô que trouxe tudo isso para o meu mundo. Eu falo para ele assim, Babami, o senhor, Babami é meu pai. O senhor é meu Gugu nigeriano. Gugu? Meu Gugu. Sim. Porque tudo aquilo que eu não sei... Na parte urubá, só me dá a resposta. Ele que me dá a resposta. É. Ele que me dá um ensinamento. E eu busco nele e na família. Eu não busco fora. Eu sou completamente digna do meu Oluô. Então, como é que convive? Porque eu falar em Google, né? Uhum. Pra fazer algumas links aqui para as pessoas entenderem um pouco o que é Ifá, eu descobri que existem outros, né, templos de Ifá aqui no Brasil. Tem. Como é que vocês se relacionam com esse povo? Então, eu não tenho muito conhecimento, Chico.
Porque para você, o suficiente é a sua família lá na Nigéria, aqui já está suficiente. E o meu babá, para mim, é assim o suficiente. Tem os meus irmãos de Ifá, né, aqui no Brasil. Quando eles vêm no templo, eles são muito bem recebidos. Se eles convidam e dá para a gente ir, a gente vocês vai. Também. A gente vai. Mas tem famílias de Ifá aqui que, infelizmente, deveriam ser bem mais unidos. Mas não são. Não. Infelizmente, não são. Existe o ego. É. Acho que o ego todo mundo sabe, né? Somos todos humanos, né? São todos humanos. Então, existem muitos problemas com o ego. Né? Eu tentei esse ano, Oxum, através de sonhos, Oxum me pediu para convidar as pessoas que eu conhecia, iniciadas em Oxum, para que se reunissem junto com o Odum Oxum. Todas essas Oxum, as pessoas trouxessem os ibás para fazer uma festa só para Oxum. Que é assim em Oxobo, eu não sabia. Ah. Aí explicando para o Babami falou, é assim, é assim que é. Que é em Oxobo. Eu falei, fiquei toda feliz. Convidei todas as pessoas que eu tinha conhecimento. Veio algum, não? Não. Não. Foi só a minha Oxum. Então, os rituais são diferentes, né? Porque são. No candomblé tem xirê, né? Então, e aqui vocês não têm xirê. Não. A gente faz uma festa, né? É uma festa, então, mas... Então, como não tem pessoas que tocam, da gente é o batá, né? O que, que é o batá? O batá é um tambor. Deitado? É, pendurado. Ah. São todos assim, pendurados, né? E como não tem pessoas que aqui tem os tambores, mas tem pessoas que não sabem tocar, então não dá pra gente fazer... Depois que termina todo o ritual, tomar um banho, botar uma roupa bonita e fazer a dança. Porque não tem as pessoas para tocar. E geralmente é muito caro. Quando meu filho contratou, pediu para 3 africanos que tocam, né? Eles virem aqui, eles cobraram R$2.000. Então não é barato e não é um tempão. Então, por exemplo, eu quero fazer um dia para Oxum, porque Oxum adora festa. Ela adora que cante, ela gosta de dançar o orixá. E eu tenho a possessão de Oxum. E todo Odum, ela tá vindo. E ela vem, vai no agogô, tocando. Vai no que tem na mão. Hein? Aí eles, o meu babami e fadaó cansa. E Oxum vai embora com raiva, vai embora brava, porque ela quer festa. Ela quer festa. Ela quer festa. Então eu quero, ainda vou conseguir, Chico. Isso é uma promessa minha com Oxum. Eu ainda vou conseguir abrir o lago e fazer 3 dias e trazer pessoas que tocam. Se Oxum ficar 3 dias comigo, Oxum vai cuidar de mim. Porque eles comem a comida africana, né? É. Então eles comem, bebem também. Então eu quero fazer uma coisa assim muito bonita. Eu ainda falei para Babami que se eu tiver que importar uma criança, né, para carregar as coisas de Oxum, eu vou fazer isso. Eu quero um dia fazer um festival de Oxum, que é a coisa mais linda. Eu espero que você tenha a te avisar com antecedência para você vir ver as lamparinas de Oxum, você ver todo o ritual e você mandar pro mundão de nosso Brasil todinho como que é a cultura mesmo, a essência pura de Oxum, que é a coisa... Porque a gente, eu sou do candomblé, eu posso falar, né? Os olhos fechadinhos, a mãozinha aqui, obediente. Não. Oxum, quando tem a possessão, quando o orixá possui a pessoa, ele faz ebó. Ele anda, ele pega folhas, ele amacera. Então ele é bem cuida. Diferente a qualidade do Oxum, do candomblé e do Ifá, né? Totalmente a essência é diferente. Tá mais pra Iansã, mais ou menos. Diferente, Oiá. Diferente. Muito diferente Oiá na cultura, na essência pura. Não é essa Oiá. Não. Não. Não, eu falei, mas talvez mais parecida com Oiá do que... Do que você fala na dança, da coisa assim. É, da coisa mais impetuosa, né? Todos eles são assim. Ah, é? Eles não são de coordenar os olhos abertos e eles falam. Ah, tá. Eles se comunicam. Se comunicam, eles bebem. Ah. Eles bebem. Oxum gosta muito de uísque. Toma bem, e eu tenho tabu, eu não bebo álcool. Mas quando você está possuída, bebe? Ela bebe bem, o pessoal dá uma para, dá uma, se fala para ela assim, por causa de mim, né? Eles falam, dá uma segurada por causa de mim, mas eu não fico, quando vai,
Você, não, você não se lembra do que aconteceu? Não, né? Me lembro, e eu levo 12 horas para voltar no ar. Eu durmo, acordo no outro dia, quando vai dando as 24 horas, né, que deu desde quando o Oxum veio, que eu começo o meu cérebro a funcionar. Uhum. É muito, não é legal não. É. Eu falo para as pessoas, eu lembro que quando não eu é vim legal. Aqui no dia seguinte dessa possessão, você não estava muito... Ah, você chegou a me ver. Eu vi, é. Eu me falei assim, com nossa, o que aconteceu com ela? É, você viu o meu tic-teco que não... É, não, eu se, quero se reajustando, né? Eu quero agir assim e eu não consigo. Na hora não que é eu fui legal. Embora, que você disse que estava voltando. Que eu estava chegando, assim, estava... É quando eles falam assim, quando começa assim, você está fazendo isso, deve... É, a IA voltou. Eles falam, a IA chegou. A IA está chegando, ela está chamando que nossa atenção. Que voltou as tarefas, né? É, que eu estou voltando à atividade. Era, né? Entendeu? Pode bolar, eu acho que a gente pode conversar muito ainda, né? Mas eu sei que você tem suas tarefas para fazer e eu não quero te tirar muito desse tempo. Eu acho que o que a gente já conversou aqui já tem bastante coisa interessante. Muita. Para mim eu já acho satisfez até mais do que eu queria escutar, o que eu vim buscar. E eu gostaria de fazer uma pergunta, e se você quiser dar continuidade a algum assunto que ficou aberto. Sim. Não dá, por exemplo, você vendo algum oráculo, o seu futuro? Não. Não? Não. Como é que não funciona tem como. Isso? Não tem como você ver o que seu vai futuro acontecer. No, não é no determinado oráculo. Isso. Não, porque no oráculo, quando você está em consulta, no oráculo, você vem em busca, vou dar um exemplo. Não, eu estou falando de você para você mesma. Dá para mim saber, sim, tipo o assim, é eu tenho uma viagem. O que não é favorável. Eu tenho uma viagem para fazer. É. Aí eu vou no oráculo para saber se eu devo ou não viajar. Isso sim. Isso eu posso ver. Mas o que vai acontecer, não. Não. É. Dá numa iniciação. Numa iniciação, a gente recebe todos os conselhos que nós não devemos fazer por causa da nossa vida. Ah, do que não deve fazer. É, da nossa vida. Tá. Aquilo que é perigoso para nós, o que nós devemos tomar cuidado. Tá certo. Mas assim, meu futuro... Meu não. Futuro pertence a Ifá. Só Ifá sabe o meu futuro. Ifá, Orixá, sabe o meu futuro. Eu sei que eu tenho uma vida muito longa. Eu já falei com Olodumare, já falei com Orixá, com Ifá, tudo. Até o 100, eu estou lutando. Até o 100 você está lutando. Depois do 100, eu vou só me divertir. Ah, ainda tem mais depois do 100. Vai você vai divertir. Eu não quero ir embora com 100 anos. Eu quero viver muito mais. Uau. Que eu puder viver. Uhum. Com saúde. Eu vejo que hoje em dia, eu tenho 61 anos de idade, estou indo para 62. Eu faço muita coisa que eu vejo que... Pessoas muito mais novas que eu falam, eu não aguento como a senhora aguenta. E eu tenho um Você pique. Você tem um pique. Um pique danado. Então, para mim, 83 anos vai ser uma alegria. Uhum. 90, eu vou estar sorrindo. Quero ir pro carnaval. Quero brincar ainda na rua, quero dançar. Mas quero você pode, curtir, né? A vida. Opa! Não pode, claro. Eu só sou proibida é seguir os meus tabus. Não mentir, não beber, não usar preto e vermelho. A preto e vermelho você não pode usar. Não posso usar. São cores que não trazem energias positivas para a minha vida. Uhum. Então eu não posso. A bebida, porque em duas latinhas eu ficava bêbada. O álcool não me fazia bem. Né? Mentir, não sempre falar a verdade. Eu falei assim, é terrível, porque eu sou bem verdadeira e as pessoas não gostam muito. Então eu tento omitir. Eu usei a Você palavra... Você aprendeu a se calar, né? É, omitir. Uhum. Ou eu me calo e saio do ambiente. Eu prefiro, às vezes, porque olhou em mim, tá vendo que a minha sinceridade. Então, pois é, quem souber interpretar, né? Eu já dou uma olhada assim, ó, dependendo de quem já me... Eu falo, aí eu falo, eu vou sair, né? Pra mim não... Porque eu mentia, mas era uma mentira protetora. Que eu tenho essas mentiras até hoje, tenho guardado até hoje dentro de mim. Uhum. Então eu não falava para proteger. Então o Ifá falou para mim que isso não é bom. Então hoje em dia eu prefiro escutar e fazer de conta que eu não estou escutando. Eu omito o que eu estou escutando. Então para não falar a verdade, eu omito a verdade. Eu procurei um meio termo. Uhum. Porque
Se você pensar comigo, é complicado você não mentir. Pois é. Se você não pode mentir, se você está vendo, como é que você vai falar? É, aí você buscar palavras para poder falar, eu estou bonito? Eu falo assim, ainda bem que ninguém leu meus pensamentos. É assim que você responde? Não, eu penso comigo. Ah, você ainda pensa, bem isso que ainda nem... é pensamento. Ainda bem que ninguém lê meu pensamento, que eu falo assim... Você tá bem? Tá se sentindo bem com essa roupa? Então tá bom. Se ela então, no espelho gosta. Eu tento uma omissão daquilo. Eu busquei assim. Uhum. Assim, pro meu cotidiano, né? E preto e vermelho, né? Pra não quebrar seus tabus, né? Não quebrar meus tabus, porque a gente tem... Quando a gente faz o Ibofá ou o Odum, que é um aniversário, né? Que a gente faz, a gente ganha o Odu anual, que é pro ano, né? Por exemplo, sim, eu fiquei um ano e eu não podia comer carne, porque a carne não estava fazendo bem para mim. Mas eu podia comer carne de porco e carne de vaca, que não me fazia mal. Linguiça, essas coisas, eu podia comer. Eu passei um ano. Agora o amendoim, um ano. Depois eu nem sei se eu vou voltar a comer o amendoim como eu comia. Que pode como ser a que vem, carne, eu fiquei meio assim, nem muita coisa. Então, às vezes, o tabu diminui aquela sequência que você tem que não é bom. Dá uma refriada para você eu ver. Eu já gosto mais, hoje em dia eu já como mais, muito mais salada. Eu já sempre gostei muito mais de salada, muito mais de legumes e verdura do que... Então, muda um pouco a gente. Essa sensibilidade, né? Muda, muda, muda bastante a gente. Hoje, Bolá, se você... pudesse escolher, você mudaria alguma coisa no seu passado, na sua vida? Você... Nenhuma parte. Nada? Eu queria voltar e vivenciar com mais sabedoria, sem tanta teimosia. Eu fui muito teimosa, eu fui muito brigona, eu fui muito persistente. Foi bom, que eu cheguei aonde eu cheguei. Mas eu não mudaria nem os meus pais, nem meus irmãos. Não. Eu acho que a única coisa que eu ia... Acho, que eu não sei se eu ia conseguir. Quando a gente não tem certeza, a gente acha. Que os meus irmãos fossem muito mais unidos. Que a minha família não brigasse tanto. Você conversa com eles hoje ainda? Eu tenho alguns irmãos. Eu tenho alguns irmãos que... Eles me aceitam como eu sou. Alguns não. Alguns não. Então, são afastados. Então, os que também... E eu já perdi irmãos também. Uhum. Eu já perdi meu pai. Você é nova, né? Perdi minha mãe. Já perdi três irmãos. Já perdi três irmãos já. E eu tenho contato com cinco irmãos meus. Os outros, eles preferem a vida. E eu respeito o direito de querem assim, tudo. Mas eu acho que nessa parte da união dos meus irmãos, a gente serem mais unidos, ser uma família como, como eu fiz com a minha, que eu não admito os meus filhos brigarem. Eu não admito. Desde pequenininhos, eu quis os meus filhos unidos, meus filhos, meu irmão, eu estou precisando de sua ajuda, o irmão está ali, a irmã está ali. Eu queria isso, porque eu não vi isso na minha família e eu quis formar uma família, que eu queria ter tido mais filhos, eu não consegui ter meia dúzia. Uhum. Eu queria ter tido meia dúzia, eu não consegui. Aí eu, isso eu acho que sim, isso eu acho que sim. Meu pai e minha mãe também não terem se separado com 50 anos de casado. Uhum. Isso também acho que... Você gostaria de ter... Os meus pais, eles terem continuado. Que meu pai não foi floxixeira, sabe? Mas era um excelente homem. Um excelente homem. Minha mãe também. Minha mãe morreu com 93 anos. Opa! Por isso que eu acho que eu... Você eu tem acho esse que a minha gene aí, né? Guerra vai indo. Eu acho que tudo que eu tinha que passar de doença, de cirurgia, eu acho que tudo eu já passei. Acho que agora não tem mais nada para se passar, porque o Ifá tá aí na minha vida, o Orixá tá aí na minha vida. Então ele fala, eu vou, eu faço o que eu tenho que fazer, eu me cuido, eu me preservo. Eu vou tentando. Acho que é tudo isso, Chico. Tudo isso. Então, Angebola, eu... Por mim, eu já... Vou agradecer você, dizer que foi muito legal ter escutado toda a sua vida. Toda não, né? Porque deve ter muito mais coisa. A gente foi indo pra lá, pra cá, pra lá e pra cá. Mas já foi bastante coisa. Mas foi uma história. É. E aí,
Se você quiser encerrar com alguma coisa que eu deixei de perguntar, ou como você começou, eu sei que você começou bem legal, eu ia deixar para o fim. Uhum. O que você fez no começo? Mas é que estava aqui, tava Chico, eu não aceitei falarem com você como falaram. É. O respeito humano, ele tem que ser digno. A pessoa tem que ser digna. Digna em suas palavras, digna em seus... Não é botar raiva. Porque eu sempre pensei então, assim comigo. A gente assim não comigo. Tem que lidar com isso? Não tem, faz parte a gente do nosso... tem. A gente tem que lidar com isso, sim. Infelizmente. É. Mas eu sempre disse uma coisa, que eu sempre disse para os meus filhos. Papel, aceita tudo. Me desculpem o que eu vou dizer para vocês. Até limpar a bunda. Ele aceita bosta. Então a gente, muitas vezes, é obrigado a ler o que não é bom. Não que nós não tenhamos que ler o que não é bom. Porque às vezes o que não é bom ajuda com que nós refletimos. Sim. E tentamos fazer com que aquilo se transmute, se transforme. Uhum. Mas uma coisa não é direito do ser humano, Chico, para mim. Denegrir a imagem do outro. Isso, para mim, não é legal. Então, o que eu fui vendo... Você está falando dos comentários. Dos comentários. Dos que a gente postou. Dos comentários. Né? E, às vezes, eu vejo no Facebook, né? Principalmente no Facebook, porque eu sou do tempo do Orkut. Sim. Era maravilhoso, adorava. O Facebook, eu vejo que nem lá as pessoas conseguem ter o respeito a si próprias, de botar as suas vidas em jogo para as pessoas poderem dar críticas. Se expõe demais, né? O telhado nosso, ele quebra, mas nós temos que saber consertar sozinhos. Então, uma vida, ela pode ser... O que eu contei hoje foi a minha vivência. As minhas particularidades daquilo que eu enfrento, é minha. Eu não tenho assim que expor tão grandemente toda uma vida para que as pessoas... Dou direito que as pessoas venham julgar sem saber do meu telhado, sem saber da minha vivência. Então, isso que você faz, eu admiro muito. Eu admiro muito o que você faz, porque não são todas as pessoas que têm essa capacidade de entendimento de outras culturas. De toda você falou de ir para o Nordeste de novo, não é? Nordeste? Sim, falei. Porque você busca, lá você vai ter o catimbó, lá você vai ter outras vivências. Então isso é legal, isso é bom para o povo, isso é bom não só para o Brasil, como sair para ir para a Argentina, sim, ir para a Espanha, para as pessoas que entendem também um pouco a nossa isso. Língua, é. Sabe? Não, mas... Divergir isso, que as pessoas não se fecharem no mundinho. Desculpe o que eu vou dizer, medíocre. Porque quando a pessoa é assim, ela é tapada demais, ela não se abre a visão, ela nunca vai conseguir ser um ser humano bom. Ojibola, eu sempre penso, né, que essas pessoas que agridem, né, que fazem essa violência gratuita, elas fazem isso a partir de uma posição de medo, porque elas desconhecem. Então, no momento que elas desconhecem, elas podem imaginar o que elas quiserem. Aí elas associam com uma coisa terrível, porque vai tirar elas dessa posição confortável que elas estão, quer dizer, nem é tão confortável, não é confortável. Porque é restrita, né, ali, mas elas têm medo, então é que nem um bicho acuado no canto, que claro, ele vai reagir com violência, né, então eu comparo essas pessoas, e aí eu tenho uma certa... É alguma coisa parecida com compaixão. E aí eu não consigo ter raiva dessas pessoas. Não, porque elas são ignorantes. Eu, para mim, eu não tenho raiva. É. Eu tenho pena. É o pior sentimento. Pois é, então, porque pena a raiva também você, não quero ter. Porque pena é... A raiva você consegue dominar ela. Agora, a pena de um ser humano que não consegue enxergar aquilo que está além daquilo que ele tem o conhecimento. Existe o pai Google. Hoje em dia tem o Google, tem a internet, busca então, mas as informações. Tudo é ameaçador, tudo que tira ele daquela posição é ameaçador. Mas aí você vê assim, a pessoa quando tem uma boa vivência, a pessoa que tem uma boa cabeça, aquilo que lhe dá o medo, ele vai atrás. Sim, ele vai buscar a sabedoria para saber tem lidar. A coragem, né? É. Para saber lidar. Pessoas que, é como você está falando agora, uma coisa certíssima. Pessoa que não tem coragem, ela se agarra ao medo. É. Mas ela não tem o direito de...
afetar o outro. Então, aí eu fico buscando qual é a melhor resposta que eu posso dar para essa pessoa, se eu posso dar, né? Para não piorar a situação. Porque se eu for agressivo também, se eu me colocar... Na mesma altura, no mesmo parâmetro, você não está sendo sábio. Na mesma vibração com ela, a gente só vai perpetuar aquela coisa. Isso, vai então, continuar dando mais veneno para que seja tomado aquele veneno e a pessoa continue fazendo aquilo. Então, a melhor coisa, o meu conselho para você, continua divulgando, se a pessoa aceita ou não aceita, isso ela é tem todo dela, o direito. Mas eu, o que eu busco, né? Por trás de todas essas, da nossa diversidade, procurar aquilo que é humano e que é igual àquela pessoa que está com medo. Para assim, puxa vida, mas olha, ela tem uma família também. Ela lava roupa, ela faz comida, ela chora, ela tem medo também, ela dá risada, ela pula carnaval. Então como que ela pode ser ameaçadora para mim se ela faz tudo a mesma coisa que eu? Só tem um momento lá que ela veste uma roupa diferente e ora diferente que eu. Eu tento fazer isso, mostrar a nossa igualdade. Igualdade. Nessa, igual eu vi os vídeos seus das benzedeiras, eu me lembrei muito da minha infância. As parteiras. As parteiras. Minha mãe teve filho de parteira. Gente, como eu adoro essas pessoas, viu? E quando eu fiquei sabendo... tem uma sabedoria. Pois é. Tem uma sabedoria incrível, incrível, incrível. É isso. Eu, Chico, eu espero que trago para o seu canal... Eu também espero. Muito mais coisas que eu posso contar, porque eu vivi em várias religiões. Meu Deus. Então, quando você sentir que é o momento de compartilhar alguma coisa, você pode me chamar aí que nós estamos aí. Sim. Ah, e você tem um canal também, não tem? Tenho, eu tenho então, um canal no YouTube, gente. Seu canal, gente. E a Lorixá, e pior que é tudo Yorubá. Não tem problema. E a Lorixá de Bolá Oxum Nifemi. É um canal que eu tenho no YouTube. Então a gente vai botar o link na descrição, se eu conseguir lembrar, botar aqui em cima também. Tá. Tá bom? Faça isso. Gente, vamos lá curtir meu canal, seguir meu canal. Se inscreva, dá um like. Joinha, dá um like. E ó, faça um comentário, que eu adoro um comentário. Comentário que eu darei resposta. Tá bom. Sobre aquilo que não está entendendo sobre a cultura iorubá. Obrigado, Djibolá. Eu só tenho que te agradecer, Chico. Até que enfim, 5 anos, né? Foi cinco anos, né? Como é que você faz? Você faz o Anamastê? Eu faço assim, eu jogo as mãos juntas assim. Eu acho bonito isso. Eu também não acho. Sei, é uma coisa. Eu já faço assim. É um respeito. Aê. Beijos da IA. É isso aí. Obrigadão, obrigadão. Ai, a perna dormiu. Ui, minha perna dormiu. Depois eu tiro essas borrachas daí, viu? Pode cuidar da sua vida. Ai, vamos lá. Vamos lá. Perna dormiu, Chico. Vou acordar ela. Esperta. Muito tempo. Mesma coisa.